Fala, turma! Sejam muito bem-vindos a mais um episódio aqui no Acast, nosso episódio número 60, hein? Estamos aqui mais uma vez, ao meu lado aqui hoje. Eu, Gabriel, isso aí! E eu aqui, arroba underline André Luiz Lima. Vale a pena chamar a galera sempre aí pro nosso arroba, você que acompanha já o nosso podcast, quiser acompanhar também as nossas redes sociais, além da rede social aí do Acast, estamos aqui. E com a gente hoje, galera, o cara que tá fazendo também um barulhão lá em Tutóia, né? A gente falou desde o começo do ano que uma das metas era furar a barreira de Parnaíba. Ah, e aqui também mais uma prova disso daí. Tiagão, bem-vindo, Thiago, do Tutscast lá de Tutóia. Salve, salve, galera. Tamo junto, galera. Muito obrigado aí pelo convite, André, Gabriel e toda a equipe do Acast. Estamos aí. Massa. E antes da gente continuar, claro, pra gente chegar até vocês aí, a gente precisa estar muito bem conectado na nossa rotina, no nosso dia a dia também, nas nossas viagens. Hoje em dia, o celular ele acaba sendo mais um membro do corpo humano e para isso ele não pode falhar. Meu membro é grande, ó. É por isso que... Lá ele, né? É por isso que... Eita porra! Vou nem falar. É por isso que a gente tá sempre conectado com a melhor internet do Brasil. Claro, a internet para a família toda. Inclusive tá rolando aí uma super oferta, claro, 500 mega por somente R$ 59,90 nos três primeiros meses. E de quebra você ainda leva Globoplay. E a instalação e roteador? Por conta do Acast. O Acast que paga, tá? Então você pode entrar em contato com eles através do QR Code. Ou então ir até uma das lojas, lá na Avenida Pinheiro Machado ou no centro. Outro parceirão nosso aqui, Dona Banana, sempre presente, não pode faltar. A venda nos melhores estabelecimentos. Tu tomou uma, Tiagão? Não, não. Bebe não? Não. De qualquer forma, você vai levar, porque quando você fizer um churrasco lá na sua casa, pronto, você vai me convidar que eu vou tomar uma caipirinha lá com a minha cachaça que eu mesmo estou te entregando. Show. Eu passo isso, é uma estratégia, né? Eu saio espalhando aí na casa de todo mundo, pra quando me chamarem no churrasco lá não faltar, tá? Pronto. E na sua casa também, na sua geladeira, não pode faltar. Detalhe, Dona Banana agora tá com a rolha nova, tá? Nova tampa aí foi substituída pela rolha, então você já encontra aí a venda nos melhores estabelecimentos em 13 estados brasileiros. E se não tem... fora do Brasil. E pra fora do Brasil. Inclusive, vai sair uma postagem aí. Estamos na Argentina já também. Já começamos. Ah, fica aí com a dica, né? Massa, então, massa. Em breve, em todo o Brasil aí. Ou melhor, em todo o Brasil já tá quase, né? Mas em todo o mundo aí. É uma das nossas missões. Estácio, tá? Se você quer estudar na maior instituição de ensino do Brasil, com notas máximas no MEC, você pode acessar e entrar em contato aí com a galera da Estácio. O QR Code também tá na telinha para vocês. Vou repetir, são mais de 90 opções de curso aí para você fazer um ensino superior de qualidade, tá? O mercado exige, o mercado cobra. Todos os episódios a gente vem falando aí da importância da gente estar sempre muito bem capacitado e a Estácio vai te ajudar a realizar esse sonho. Detalhe, são cursos a partir de 2 anos, mensalidades a partir de R$129 por mês e a matrícula ela está aberta durante todo o período letivo. Então você não precisa esperar só início de semestre para começar a tomar a decisão aí de estudar e se capacitar. E a agência GW, quem é visto é lembrado. Se você quer ser visto, e muito melhor do que isso, você quer ser visto pelas pessoas certas, a agência GW ajuda você a alcançar esse objetivo. Se tá precisando uma força aí no marketing da sua empresa, o QR Code também tá na telinha para vocês aí, tá? Pronto, tá aí, o Gabriel tá apontando. Beleza? E aí, Tiagão, bem-vindo ao nosso Waycast aí. Tiagão, tu é tutoiense? É tutoiense que chama? É, mas não, hoje eu sou carioquense, maranhense. Na verdade, a minha origem é do Rio, né? Mas eu cheguei em Tutóia com 6 anos, então, tipo, eu sou tutoiense da gema, agora não tem nem como correr. Massa, massa. Normalmente, assim, a galera que acaba se destacando na comunicação, tu já parou pra observar que são de outros locais, né? Não são daqui da região e tal. Não que isso seja um arquétipo obrigatório pra galera aí, né? Tu te esquece de estar com quantos episódios já, Tiagão? Tem de cabeça aí? Diretor, me ajuda. 29. 29 episódios. De 29 episódios. Sem pular nenhum. Sem pular nenhum. Qual a maior dificuldade até agora, Tiagão, encontrada? Cara, na verdade, eu acho que a maior dificuldade do início foi montar. Mas, tipo... Estrutura. Operação, porque a gente não conhecia, né? Inclusive, eu quero dar um salve pessoalmente pra vocês dois e toda a família do Acast que nos apoiou, abriu as portas, né? Inclusive, eu até mencionei isso nos nossos primeiros episódios.
Acho que até fez um corte, né? Exatamente. Então, tipo assim, foi um divisor de água pra gente. Deu um estalo, assim, que, poxa... É o meio, né, cara? O meio modula teu comportamento, sempre digo. Acho que ele nunca tinha entrado num estúdio de podcast, tinha vontade de montar e precisava ver um. Foi lá, pô. Exatamente. Mas, aí veio aqui, e está aqui. Inclusive, no dia, eu acho que nós viemos aqui, era o Thiago, se eu não me engano, é um jornalista local. Era o Thiago Mendes, Thiago Mendes, um salve aí, Thiago. Falou de signo, né? Da galera geminiana, que era comunicativa, etc. E aí foi massa, cara. Vitão aí, o diretor de Vitão, tá fazendo o maior sucesso com as fãs lá em Tutóia. Ah, é, Vitão? Vitão aí é o diretor pesado. Ele comenta muito no post do meu casal. É. O Vitão. Vitão é o cara. Massa. Ô, Thiagão, são 29 episódios sem pular nenhum? Sem pular nenhum. A gente sempre... manda os convites, a galera se surpreende, fica nervoso de ir. Ah, mas aí, pois como a é gente, que às vezes, não tem... É engraçado, né? Nós que apresentamos, às vezes a gente não tem noção da dimensão que as pessoas dão a parada, né? É. Tem gente que é importante, a gente convida, o cara fica, caramba, eu tô nervoso, Cara, mas relaxa, pô. Tipo, a gente faz aqui na zoeira, às vezes, né? Ninguém vezes nem sai pra mijar, eu saio pra... A gente tem... Tá, sabe? A gente faz... Assim, a gente faz com qualidade, óbvio, mas a ideia é ser um podcast, uma conversa, uma... Um bate-papo, não é uma entrevista. É, disse pra galera, vou entrevistar, vou ser entrevistado e tal. Cara, o que eu falo nessa entrevista? Dizem, mano, seja você e tal. E aí, assim, a galera chega tensa. Eu fiquei tenso. Eu fiquei nervosinho aqui pra estar com vocês e tal. Dois feras aí, eu digo, esses caras, né? Esses caras. E aí, assim, mas quando chega, troca aquela ideia, já fica mais leve. E aí quebra o gelo, né? É, acontece isso também no Tutscast lá. A galera também tem essa mesma sensação. Massa. Thiagão, antes da gente dar início, vou mostrar até pra galera aqui. A gente tá com um quadro aqui no iCast chamado iCast nas ruas. E a gente vai pras ruas pra poder entrevistar. Tá no ponto aí, tá, diretor? Pronto, ó. O diretor botou aí na telinha pra gente ver um pouquinho sobre a opinião das pessoas com relação a você, ao nosso meio aqui, ao nosso bate-papo de hoje. Legal. Mete o pau, diretor. Papoca. Papoca. Ai, diretor. Fala, pessoal. Estamos começando mais um Waycast nas ruas e eu estou aqui com a Amanda, né, Amanda? E a gente vai fazer algumas perguntas sobre o podcast pra Amanda. Amanda, você sabe o que é um podcast? Sim, sei. Você consome algum tipo de podcast, algum canal? Eu ouço bastante Modus Operandi, que é sobre true crime. Podcast é onde existem os entrevistados e os entrevistadores, para saber um pouco da vida profissional do entrevistado, né? Podcast é uma plataforma de comunicação que as pessoas servem para se comunicar e saber de notícias. Você já consumiu algum podcast? Ainda não. Você tem interesse de conhecer o Waycast? Com certeza, né? Misael, você conhece algum podcast? Você consome algum podcast? Conheço alguns na internet, mas assim, geralmente às vezes eu assisto alguns. Você não conhece o Waycast ou conhece? Conheço. Conhece o Waycast? Assim, Amanda, você acha que o podcast pode agregar para você no seu conhecimento de alguma forma, aprender algo novo ou conhecer algo diferente? Com certeza. Porque como eu tenho interesse em fazer futuramente perícia criminal, massa. Podcast é um meio de eu estar fazendo as coisas em casa, por exemplo, e estudar ao mesmo tempo, enquanto eu ouço. Então é algo que você se entretém e também aprende ao mesmo tempo, né? Exato. Zequinha, então assim, você acha que um podcast ele pode agregar numa pessoa de uma forma de conhecimento, assim, uma pessoa vai aprender algo de diferente, vai aprender novos conhecimentos? Mas com certeza, né? Sem dúvida alguma, porque quando você faz pergunta ao entrevistado, o entrevistador dá até uma ideia, né? Porque vai mostrar o lado profissional do entrevistado, né? Do artista, da pessoa que está sendo entrevistada, né? Então, vai sim, vai divulgar o trabalho em mais redes sociais, né? Porque o podcast é uma rede social, né? Então, com certeza, vai ajudar muito no profissionalismo do que está sendo entrevistado, né? E assim, além de adquirir conhecimento, é uma forma de entretenimento, né? Salve. Sem dúvida alguma, porque o que marca é o entretenimento, né? A diversão, as perguntas, as respostas, as perguntas bem elaboradas da pessoa que está, do dono do podcast que está fazendo a entrevista, né? Então, tudo isso conta muito, né? Sem dúvida alguma. Sim, acho que sim, com certeza. Você acha que, além de entreter a pessoa, né? Que o podcast termina entretendo,
também ele serve para ensinar algo para a pessoa, uma pessoa que está buscando algum conhecimento. Hoje ela conhece a Chá num podcast? Com certeza. Se a pessoa estiver atrás de alguma informação, ela consegue achar essa resposta num podcast, dependendo também do assunto, né? Exatamente. Sim, são variados assuntos, né? Então, são muito nichados. Mas, no seu ver, um podcast ele é importante hoje em dia? Isso, com certeza. Não tenho nem dúvida. E você acha que um podcast, qualquer um podcast, ele é um importante veículo de comunicação hoje em dia? Sim, com certeza. Pode ser, né, de acordo, né? Tem que trabalhar em cima do profissionalismo, né? Com certeza, pode sim. Ele é um veículo de comunicação, né? De entretenimento, de informação. Com certeza. Então, pessoal, esse é o Zequinha. E o Zequinha ele vai fazer algo diferente. Ele vai chamar o André lá no estúdio. Chama o André. É com você, André. Opa! Aí, tamo junto, pessoal. Valeu, Zequinha. Tamo aqui de novo, hein? Valeu, Zequinha tá inteirado aí, né? Cara, ele falou uma parada massa, né? Assim, a responsabilidade que a gente de um canal de comunicação, qualquer que seja, é muito grande, né? Porque a gente tava comentando esses dias a respeito do poder da internet hoje em dia. Tem muita gente que tá na internet aí pra poder ludibriar as pessoas, sim, ganhar dinheiro fácil, né? E na verdade não existe. Então, de certa forma, a gente que tá aqui por trás das câmeras, aqui não é brincadeira. Tem muita coisa que a gente precisa filtrar, né? Tem muita polêmica aí. Uma palavra interessante é sobre a questão do fonte de conhecimento, né? Um podcast como fonte de conhecimento. Um amigo meu tava falando, ele viu a parada do hidrogênio verde, lá de São Luís. Aí ele comentou comigo, Gabriel, cara, como é que tá a situação da especulação? Eu fui falar pra ele, eu comentei o que tinha sido comentado sobre a especulação imobiliária. Isso, inclusive, a gente fez praticamente 2 episódios sobre hidrogênio verde. Uhum. Ela depois me manda. Aí eu mandei pra ele. Aí ele perguntou com quem era que eu comprava as coisas aqui em Parnaíba, terreno, essas coisas. Aí eu falei, não, tem uma pessoa. Ele disse, depois do carnaval eu vou dar uma passada em Parnaíba pra tratar sobre terreno, sobre imóvel, sobre... Ele disse que viu um potencial. Aí eu comentei o que o menino tinha falado. Realmente tem. Ele é um cara que ele fica muito pesquisando, sabe? Ele tem imóveis São Luís, Pernambuco. Então A gente acaba difundindo informações que são, de certa forma, mais acessíveis, né? E assim, você dá pra você nichar podcasts, né? No nosso caso, acho que em comum da gente é que a gente é meio multitemático. Sim. Mas tem uns que é só sobre ciência, tem uns que é só sobre religião, outros sobre... medicina. E nisso você adquire bastante conhecimento, né, cara? Se você for ver... Acho que hoje uma das maiores fontes de conhecimento na internet é podcast. Sim. Que a gente acaba... É até bacana, assim, por exemplo, o Thiago tá aqui com a gente, não é o primeiro host de podcast, nós já chamamos as meninas também do Podfuscar. Sim. Que as pessoas, às vezes, têm um pouco de imaginação de uma competição, né? É. Pô, aí, ó, vai entrar mais um podcast na área e tal. Cara, e não é competição. Quanto mais tiver, quanto mais a gente conseguir elencar, assim, alavancar a imagem de podcast, fazer as pessoas consumirem, melhor, né, não, Thiago? Sim, com certeza. E, inclusive, Tutóia, tô esperando para que venham mais podcasts e que nós estamos lá de portas abertas para fazer o que vocês fizeram, né? Tipo, para fazer aquele network e tal. E se precisar de qualquer dica, isso é da hora. Porque a gente, como o Gabriel falou... São multiassuntos, né? É. E vai que tem um cara que queira fazer um só de ciências, outro quer fazer só de game, outra menina tá querendo fazer... nós estamos com um projeto de começar só de mulheres. Lá, depois do Tutscast, tô até dando spoiler aqui, mas de antemão é isso. Levar as mulheres pra falar de coisas de mulheres mesmo, dia a dia de casa, coisas do tipo. Reclamar dos maridos? Porque vai ter uma galera que vai querer falar disso, né? E, tipo, tem ninguém que faça. Né? Mas isso é natural, pô. Acho que até é um princípio da natureza, né? Até no mercado financeiro tem aquela ideia das canoas, né? Quando o mar sobe, todas as canoas sobem. Uhum. Né? Então, por que tu acha que uma farmácia sempre bota perto de outra farmácia? Porque quando uma sobe, a outra sobe também. Sempre sobra um pouco pro outro, né? É. A gente não tem essa ideia de competição. Quando não tem no um, tem no outro. Exatamente. Tiagão, e como é que foi o Tutscast? Ele chega. Trava-língua, né? O Tutscast. Ele é. Foi o primeiro podcast lá de Tutóia, não? Sim, é. O pioneiro de Tutóia. Primeiro e o primeiro. Massa. Uma das coisas que a gente fala muito é a respeito da constância, né, cara? Sim, as coisas elas vão acontecendo aos poucos. E na medida que a gente vai trazendo alguns convidados diferentes, a gente, de certa forma, vai atraindo o público desses convidados também, né? Sim, sim, sim. É maravilhoso. Inclusive, nós tivemos um convidado que superou todas as expectativas, né? Explodiu lá no Instagram, no Reels.
Aí mandar até um abraço aqui pra Chloe Basley, que foi um sucesso. E falando em abraço e beijo, quero mandar um abraço, um beijo pra minha esposa. Aí eu já ia falar, se não mandar, vai dormir do sofá. Chega lá, mano. Um beijo, amor, te amo. E Isis, Ana, e tamo junto. Ei, Tiagão, e como é que foi a aceitação do público lá? Porque assim, não tinha ainda podcast em Tutóia. Uhum. Mas de certa forma, eu acho que já tinha uma minoria ali que consumia esse tipo de conteúdo e tal. Mas quando entra um podcast local, a galera abre mais a visão pra aquilo ali, né? Sim, cara, já tive propostas pra virarem sócios do podcast. Massa. Já tive também vários elogios, a galera, poxa, tava precisando, tava faltando e tal. E eu acho que a galera ventilava de fazer. Só que, cara, é como aquela coisa, ou talvez não tinha grana, ou talvez não sabia por onde começar. Tem algumas coisas, cara, eu sempre falo. Muita gente planeja um monte de coisa. Todo ano tu planeja um monte de coisa. Mas é aquela questão da a lei da intenção decrescente, né? Quando você tem uma intenção de algo, faça ou sua intenção vai diminuir. Exatamente. Pode prestar atenção. Começo do ano você quer fazer algo. Quando chega na metade do ano, a sua intenção já diminuiu drasticamente. Então comece. E depois que começa, vem outra questão, né? Que a gente fala. Os bons não são os melhores, são os que permanecem. Verdade. Tá entendendo? Porque às vezes alguém monta uma estrutura do caramba, mas o cara não consegue ter a constância. Faz um episódio hoje, faz outro episódio daqui a 3 meses, outro daqui a 5 meses. Então, quem permanece, vence. É, cara, e não é fácil, né? Tipo, a galera diz, pensa que é só sentar, chegar a sentar. Não, mano, tem um corre, tem uma operação. Eu não sei como é que é lá, mas aqui todo mundo que chega, a galera fala, nossa, caramba, bicho, eu não tinha ideia que tinha toda essa estrutura. A galera se encanta e olha o estúdio, nossa, é aqui mesmo, nem parece aqui e tal. Tá. Pensava que era lá no centro, ou pensava que era em outra cidade até. E a galera se encanta, cara, quando a estrutura e eu não sei se... Não, tenho certeza que a galera já elogiou e falou, cara, esse canto aqui é a cara de vocês. Já rolou isso? Sim. Comigo lá é desse jeito, ver os bonecos lá que nosso parceiro nos ofereceu lá. E tipo, pô, é tua cara, não sei o que a gente deixa bem a nossa identidade, né? O Vitão já começa logo, o convidado chega lá, ele já bota uma música. E aí a gente começa a trocar... Exatamente. Aí começa a trocar aquela ideia e... As mulheres descendo polidense. Vai já apanhar, né? Não fale, não. Ei, Tiagão, tu sempre trabalhou com a comunicação? Cara, não. Eu sou formado em segurança do trabalho, sou bombeiro civil. Totalmente fora da... nada a ver. Mas você mexe com o público, né? Você dá palestra, faz treinamentos, visita empresa, fala, entendeu? Então, tipo, o contato com o público sempre foi frequente. Até porque também... Eu sou adventista e aí tem um lance da igreja, sempre tem algo pra se fazer lá na frente, o papel, ou você canta, ou faz uma peça, ou entendeu? Você sempre tá com o microfone na mão ou fazendo alguma coisa. E a galera, pô, Thiago, você tem vocação pra isso e tal, dá certo e tal. Eu comecei brincando com na loja de um amigo meu que tava abrindo de celulares, inclusive hoje ele é parceiro do Tutscast, né? Um salve, Thiago. O nome dele também é Thiago. E aí, cara, foi assim, onde quase tudo começou. E aí depois eu fechei o meu primeiro contrato com a Andresa Presentes lá, que é o Denê. Tô falando o nome dos meus patrocinadores, hein, galera? O produtor nosso já tá anotando ali, porque a gente tem que ter participação. Cada arroba que é falado aqui, cada parceiro... A gente manda a chave pra eles. Vai mandar um pix, né? Então, cara, tipo assim, até tive uma reunião com ela essa semana, falei, cara, fui junto com o Vitor, né? Digo, mano, eu fechei com a Andresa Presentes, agora eu sou blogueiro de verdade. Agora eu cheguei. Inclusive, um abraço pra Tutóia, um abraço pra todo mundo, todos os parceiros, toda a nossa audiência. E é muito gostoso, cara, esse negócio do podcast. E você, você tá num dia carregadaço, e aí você chega, troca uma ideia com um cara que, tipo, se liga que pessoas mais velhas no interior têm esse costume de chegar às 5 horas da tarde, ir pra casa de alguém e ficar lá trocando a ideia, conversando do nada. Tipo, a galera não tem depressão, não tem nada. Porque fica, tipo, de uma certa forma, desabafa. Ou fala da vida do outro, alguma coisa. E tipo, aqui, cara, trocando a ideia, massa, e você fica leve. Cara, aqui a gente fala muito isso, né? Desde que a gente pisa o pé do portão ali, da entrada do estúdio pra frente, a gente já começa a tirar onda, já começa a entrar no clima. Quando não tem um carro na rampa, né? Quando não tem um carro na rampa. É tipo isso. E aí a galera vem, às vezes, com um problema da rua, alguma coisa, mas quando chega aqui, descontrai, né? E isso motiva. É igual você falou, cara. Manter a constância é muito difícil, velho. Demais, cara. É muito difícil. Por quê? De certa forma, a gente tem que criar o hábito e o compromisso de estar ali naqueles mesmos dias, naqueles mesmos horários,
né? Na, com aquela mesma cara feia do lado sempre ali e tal. Não é meu, não, pô, às vezes troca. O Vitor que o diga, né, mano? Meu diretor que tem que estar lá toda quarta lá, e aí de vez em quando rola uns extras também, que a gente abre de vez em quando. Mas, cara, sem um Vitor, velho, não roda. O tipo, direct de vocês, pessoal, cara, pede pra ir e tal. Demais, sim, aí. muito. Inclusive, tudo de muitas vertentes, de muitos ramos, de muito nicho. E aí eu fico às vezes sem graça de cara, o que que eu faço, velho? Tipo, aumentou muito as mensagens. Inclusive, se eu não te respondi, é porque são muitas mensagens mesmo. E ainda não tô tratando. E todo mundo tem uma história pra contar, né? Tem gente mundo. Eu tenho um problema de saúde e tal, acho que eu posso falar disso. Vou até dar uma dica, ó. Quer ir pra o podcast? Comece a aparecer. Aparecer de que forma? Comece a interagir, né? Isso, não adianta mandar um direct lá, não vai adiantar. Pô, tu quer ir pro podcast? Nem se inscreveu no canal. Nem tá aqui no chat, às vezes, comentando, mandando alô. Cara, as pessoas que estão aqui, elas são vistas. E quem é visto é lembrado. E aí, então você manda um direct aqui, você manda um alô. Você compartilha, inclusive, aproveita aí, ó. Já compartilha esse episódio com a galera aí de Tutóia. Ó, Thiagão tá lá em Parnaíba, né? Tá no episódio, tá no podcast lá de Parnaíba e tal. Isso. Manda pra galera, porque vocês aparecendo, fica muito mais fácil da gente enxergar vocês do que uma simples mensagem, um direct. Às vezes de uma pessoa que tem um perfil lá bloqueado, a gente não consegue nem saber quem é. Exatamente. Então a demanda realmente é grande. As pessoas elas querem se vender de certa forma. Né? Mas aí para isso a gente precisa enxergar vocês. É verdade. E aí a gente, como você falou, o lance do enxergar. Aí você vai lá no Instagram, dá uma olhada e tal. E diz, cara, como é que eu faço para trazer, entendeu? Então, mano, muitas são muitas ideias. E assim, outra coisa, agregue valor para querer valor, entende? Às vezes a pessoa, como falou, tem o perfil fechado, ela não comunica nada, mas ela quer falar algo, tipo... E a gente aqui, a gente trabalha... As pessoas pensam que não, mas vamos ser sinceros. É um comércio, pô. É um negócio. Sim. Entendeu? É um trabalho. A gente transmite entretenimento pra você. Em troca, a gente também recebe por isso, por causa dos patrocínios, do AdSense. Sim, sim. E você traz a sua história pra entreter. Não adianta você vir porque tem sua história. E eu compreendo, é válido. Em algum momento sua história pode ser contada. Mas se você não agrega valor. Uhum. Entendeu? Ah, então eu quero ir lá, eu vou olhar, a pessoa não segue. Eu vou olhar. E tipo assim, eu não tenho essa vaidade. Pode ver. Eu tenho um monte de amigo que não me segue, eu também não sigo e tá de boa, segue a vida, não tem problema nenhum, pô. Não, nem foto, mas não tem problema nenhum. Sim, tá sim. De boa, não tem. Não, eu não tenho essa vaidade, sabe? De me segue. Mas, porra, ali é uma parada mais comercial. Falar nisso, tu não me segue, não, né? Eu sigo, pô, eu sigo. Começou. Ali é uma parada mais comercial, entende? Sim. Então, agregue valor antes de querer valor, né? As pessoas, ei, eu posso ir lá, não sei o quê. Tem outro. Porra, chegou outro dia um moleque pra nós aqui. Vou falar mesmo essa porra aqui. Cara, queria ir aí pra. Pode falar? Mortando, queria ir pra contar minha história no jiu-jitsu e tal. A gente entrou lá, moleque é faixa branca, porra. Caralho. A história, pô. História. Né? Mano, se esse cara virar um dia preto, vai vir quebrar você. Mas eu já vou estar armado. Eu já vou ser preto também. Eu vou ser amigo do Gabriel. Eu vou estar tomando um e o Gabriel me ajudando. Cara, são vários convites, né, que a gente recebe pra ir e a pessoa querendo ir. Vários convites que as pessoas se dão, né? Exatamente. E aí, tipo, cara, teve uma... O que que foi? Acho que foi do tecladista, que, tipo, queria mostrar as paradas. Mano, como é que eu vou enfiar o teclado lá na parada, entendeu? Então, tipo, tem uma logística que acho que a galera não se liga. Que, tipo, tá, beleza, você quer trocar o violão. Já tive um convidado que tocou e cantou, inclusive. Mas, cara, não precisou ligar nada em lugar nenhum. Mas, tipo, acho que o teclado vai precisar ligar. E não sei se a gente tem a logística pra isso. Então, às vezes, né, tem que ter aquele jogo de cintura, né? Mas eu mesmo fico sem graça de dizer não e tal, mas vai dar certo. Bota o assessor pra dizer não, pô. Ou então, tu se finge que é teu assessor. Oi, o assessor do Thiago e tal. E de certa forma, cara, quando a gente tá começando assim, a gente não pode dar nenhum deslize, né? Exatamente. Então, você chama, às vezes, uma pessoa que você não conhece da história dela, não sabe ali como é que é a trajetória dessa pessoa... Pode causar um efeito reverso muito grande. Uhum, verdade. É uma responsabilidade. Inclusive, é uma das coisas que a gente vê assim, tipo, cara, quem é essa pessoa que tá vindo, né? Quem é tipo, ela tem um respaldo social pra chegar aqui e falar algo. Não vai falar besteira. Não, pode até falar besteira. Tipo, eu não vejo problema nenhum de falar besteira, mas
desde que ela se responsabilize e que as pessoas entendam que ela, entendeu? Que é ela, que não, não são vocês responsáveis. Entendeu? E que ela tenha respaldo pra isso, entendeu? Que ela diga, bote o pau na mesa e diga, sou eu que tô dizendo isso aqui. Eu acho que é assim, assim. Que eu acho, inclusive, interessante. Eu sempre digo pros meninos, cara, a gente não pode ter papo água com salsicha. É, uma das coisas que entretém é quebra de padrão, é, questões controversas. Porque se a gente ficar um papo água com salsicha, as pessoas não vão dar atenção, pô, é. Sabe? Às vezes é bom, ah, não vou falar isso, não vou falar aquilo. Cara, então, fala, não tchau. Vem, não vem, é. Né? É. Mas... se posicionar. Se posicione, né? Pessoas que se posicionem. E eu acho que falta um pouco isso também, né? Uhum. De pessoas que se posicionem. E a questão que o André falou, a gente também olha o aspecto pregresso da pessoa, né? A gente já vetou algumas pessoas por causa disso. Cara, a gente tá num cenário político, né? Ano eleitoral, enfim. E aí a gente já recebeu alguns pré-candidatos e tudo mais. E também deixo bem claro, porque, tipo, ali é um degrau. Pelo menos lá no Tutscast eu deixo bem claro pra todos. Que lá você pode se promover ou você pode se destruir. É. Agora, eu não tenho nada a ver com isso. E outra, a gente está, de certa forma, fazendo o papel da população. É, né? Quando a gente fala em relação à política. Isso. Né? A gente está ali para questionar, para cutucar. Uhum. É, a gente vai começar também agora uma sequência. Uns episódios, né? Uma sequência de episódios aí com alguns pré-candidatos a prefeito aqui. Legal. E aí a gente já falou, cara, a gente vai dar umas cutucadas. Sim, né? Isso sim. É legal, o fato de nenhum de nós sermos daqui, que a gente não abraça ninguém, né? Uhum. Situação, oposição, ou seja lá quem for. Então, uhum. A gente vai tentar ser o mais imparcial possível. Tipo, não sou do candidato A nem B, então é melhor a gente ouvir isso, né? E mesmo que fosse por uma questão de, aqui nesse momento, por uma questão de princípio de comunicação, é ouvir todos com a imparcialidade que devida, né? Sim. Tem essa de, esse candidato aqui eu gosto, eu vou apertar ele. Uhum. Candidato, você não deve nada para a justiça. Não, mas... Entendeu? Não, vamos tentar fazer a mesma... Não gosto, mas, cara, vamos ser imparcial, vamos colocar as mesmas perguntas, se possível, ou situações semelhantes para candidatos diferentes. Sim, né? As propostas. Lá a gente tem esse critério, tipo, de ir seguir, a maioria das vezes a assessoria manda perguntas. Eu mesmo, particularmente, lá a gente não gosta do lance das perguntas feitas. Ruim, pô, ruim, a gente fica engessado, voltando aquele assunto lá e tal, né? A gente fica meio preso. Mas aí volta o critério de tipo, pô, o que ele fala lá, mano, foi a assessoria que mandou, eu não sou responsável por isso. E assim, o lance do espaço para o pré-candidato é justamente para ele falar das propostas e a galera no chat se comunicar com ele, que às vezes não tem aquela certa oportunidade, ou então nunca viu o cara, ou então só viu o cara passando e não conhece, ou então já tem um preconceito, né? E aí o cara vai lá e mostra a cara dele, fala o que ele quer fazer, o que vai fazer, e é isso. É mais um canal pra ele falar, né? Tipo assim, às vezes, vamos colocar aí, o Enéas, que tinha poucos segundos de televisão. Imagina aquele cara no podcast. Imagina o Enéas hoje, num podcast. Duas horas, três horas. Mano. É só basta ver quem ganhou em 2018, pô, ganhou por causa da internet, né? E hoje em dia você tem um espaço absurdo pra poder falar. Principalmente após a pandemia, se fortaleceu demais a internet. Sim. Exatamente. Quem não tinha afinidade com isso aqui... E uma democratização também dos espaços, por exemplo. A gente não depende apenas de uma Globo, de um SBT ou Record, pautando a parada, dizendo quais perguntas são convenientes ou não. Hoje em dia a gente tem outros meios e a gente se insere nisso para contribuir para a comunidade, escolher os melhores candidatos. Né? Às vezes o cara ele não tem meio nenhum para se comunicar e ele encontra a internet para isso. Né? Uhum. Quantos candidatos não se fizeram na internet, se elegeram? Né? Já te propuseram pagar para participar do podcast? Cara, ainda não. Ainda não, mas pergunta quanto que é. Ah, é? Eu te dou tanto... Mas você fala, tipo, eu te dou tanto para participar, é isso? É. Ou só perguntando? É. Não, assim não. Ó, te dou tanto para participar, não. Mas só perguntei, quanto que é pra participar? Uhum. Falei, então, o critério não é esse. Pelo menos lá a gente não tá tratando assim, né? Porque no momento que o cara paga, ele é dono do espaço. Exatamente, é mesmo. Então, mano, aqui que comanda somos nós. É, igual aqui também, a gente cobra a partir de R$500. Tá vendo, galera? Se quiser, 500 pau. Isso por a cada 30 minutos, né? Se quiser um episódio de 2 horas, R$2.000. Não. Delícia. Por R$500 meia hora. Meia hora, entendeu? E cara, 2 horas, qual é o candidato ou político que tem 2 horas pra falar? E ali, pô, são 2 horas que ele pode pegar e fazer o que ele quiser. O que ele quiser, sabe? Mano. Ele
Ah, eu falo até nas redes sociais, ele pega aquilo ali, corta, faz uma parada legal. Sim, faz uma... exatamente. É. Utiliza aquele material ali. É. Passa autoridade, né? Exatamente. Podcast passa autoridade, né? É. Demais, cara. O cara tá ali, tipo, é como eu falei, tem nego que conhece, pronto, vai ter pessoas que te viu ali no centro comprando a parada da Dona Banana, né? Inclusive, falando nisso, eu acho que a primeira vez que eu te vi foi comprando uma parada dessa num armarinho ali que eu tava comprando com a minha esposa. Ah, foi, mano. Foi, aí ela até tocou no assunto, ah, acho que a gente viu esse cara lá e tal. Não compra ali um negocinho da, sim, da paradinha? Sim, ajuda, pô. Então, compra aí olha só, hoje eu tô te ouvindo, tô do teu lado aqui falando contigo, tipo, cara bacana. Massa, né? Massa. Então... lá tu tinha me achado pau no cu. É. Não, cara, gente boa. Eu falei, cara, eu falei assim com ela, esse cara não é daqui, porque você vê, quem não é, quem não, não tô dizendo que Parnaíba, a galera de Parnaíba não seja assim, ou seja mal educada, mas a galera de fora, ela tem uns hábitos que a galera, você não vê a galera do local fazer. Tipo, você compra uma parada, bom trabalho. Uhum. Né? Ou bom dia, ou você chegou lá zoando com a galera, tá, ô dona fulana, tem isso aqui, né, a fibra não sei do que, não sei das quantas, tal, tá, tal, tá, tá, tirou onda lá, pá, então, tornou ali um momento bacana e, poxa, bom trabalho, mano, tipo, você dá um bom trabalho pra um cara que acordou ruimzão, tá indo ali, pô, esse cara me nota. Fica marcante, né? É, esse cara, eu sou importante pra ele, de alguma forma, entendeu? Então, a gente sempre faz isso, eu pelo menos faço isso. É massa tu falar isso, porque tu não é a primeira pessoa que nota esse tipo de coisa, né? Falou, pô, eu vi tu em tal lugar e marcou porque tu deu um bom dia. Sim. Né? Porra, é quase complicado, né? Pô. Exatamente. Ó, a galera mesmo. Deu bom dia nem no WhatsApp. Os caixas de supermercado, por exemplo. Velho, eu tenho afinidade com a galera dos caixas de supermercado, tudinho. Justamente por causa de coisa básica, pô, que é educação, né? É uma obrigação nossa. E aí, pô, aí já pensou, tô aqui no podcast, aí quem vê a gente, vê esse momento divertido e tal, mas aí vê o André na rua de cara fechada, não condiz com a parada, né? Não condiz. Ei, Tiagão, já passou como é que eu posso dizer? Já teve algumas saias justas já no podcast? Cara, já rolou umas paradas de tipo... O chat, né? O chat falar do governo atual e tal. E aí, assim, depois eu recebi algumas mensagens, né? Falando que, tipo, tava sendo meio minucioso. Como se estivesse batendo contra o governo. Aí eu tive que falar várias e várias vezes que lá é iniciativa privada e nós somos apartidários. E a intenção não foi essa. E nunca vai ser. Tipo, eu lá, fulano de tal, não sei o quê. Inclusive... obrigado, meu prefeito, por estar aqui no Waycast. A gente faz até essa resenha lá. É um meme, né? É um meme, pô. E aí, tipo assim, a galera fica com essa onda. E é como eu falei, eu vou sempre ser enfático nisso, que eu não sou responsável porque o Gabriel vai falar, porque você vai falar. Embora a gente saiba que a gente vai trocar uma ideia, mas não tem como dimensionar o que tu vai falar daqui a 2-3 segundos, mano. Eu não consigo. Né? E as pessoas têm muito político de estimação, né? Quando toca em política, a gente se torna irracional. Exatamente. Vê o cara mais inteligente da tua vida ficando irracional quando se trata de política. Exatamente. Exatamente. É. O cara muda demais, né? E aí rolou uma pergunta e a convidada respondeu. Nossa, deu um burburinho. E tipo, mano, morram aí, eu não tenho nada a ver com isso. Não, mas isso é legal, pô. Isso é legal, tem que ter. E hate? Já apareceu algum hate lá? Cara, o Vitor que fica... Já, Vitão? O hate... Ainda não. Não, mas já rolou uma convidada que o ex é meio perturbado e falou lá ao vivo lá e o Vitão deu um Nike nele lá e deu tudo certo. Foi, o Vitão deu um Nike. O ex foi falar? É, o ex chegou lá na vagabunda, não sei o que. Tem dessas, né, velho? Ele tá ao vivo, às vezes acontece. Tipo, graças a Deus ainda o Tutscast comigo ainda não rolou ainda nada. Cara, tem muita coisa que eu falo que às vezes fica no oculto, né? As pessoas às vezes criticam e tal. Mas não é porque a parada tá ruim, é porque elas queriam estar num lugar que elas não estão. Justamente não é pela estrutura, não é pelo... Porque isso daqui, bicho, se você parar pra analisar, uma pessoa que ela tem vontade, ela não precisa de dinheiro. Foi como a gente começou. Sim. A gente começou, a gente fez um MVP. A gente não começou com o nosso estúdio. Nós começamos no estúdio que era alugado e tal, e aí a gente viu se a parada ia pra frente mesmo, pra depois montar toda essa estrutura aqui. Sim. Mas, de fato, o estúdio lá, inclusive, ele tava disponível pra várias outras pessoas. Sim. E muita gente que viu a gente iniciando, não, porra, que massa e tal. A gente dava o telefone do estúdio que tava lá. Mas a galera não iniciava o projeto. Sim. Né? E a parada é muito mais
comportamental do que técnico, sempre, né? Sempre é, sempre é. Cara, e tipo, ainda lá que tá tudo montado, é só alugar, fechar com o cara o valor, né? E marcar o dia, exatamente, o horário. Exatamente. É isso que a gente vai fazer, a gente vai montar. Você não precisa nem de um operador, que ele mesmo faz a parada. Ele mesmo faz. É, eu vi lá, lá do primeiro estúdio, né? É, no outro estúdio. Sim, sim, eu vi lá, o cara super gentil. Gente boa demais, até manda um abraço aí pro seu Francisco também, né? A gente veio por conta de espaço aqui, nós temos mais salas, nós temos uma necessidade de outra. E autonomia, tipo, autonomia de tempo. Fazer um episódio de 10 horas, se for preciso. Entendeu? Cara, o que tá rolando hoje com o Tutscast? A gente tá, graças a Deus, a gente tá em evidência, tá crescendo um pouco mais. A gente se viu obrigado a mudar. Porque até então era minha casa, né? Uhum. Eu desmontei, era um escritório, depois virou o quarto da minha filha. Eu desmontei e virou o Tutscast hoje, o estúdio. Então, assim, tem o grupo Tuts agora, né? Tem que ter um grupo Way. Mas... É as referências, né? É. Porque, assim, é o Tutscast, Thiago Tuts e agora o Tuts Videomaker, né? Que a gente tá também atacando aí na parte aí das produções e tudo mais e tal. Eu disse, cara, Vitor, vem seu sócio, não mais o diretor. E aí agora o cara é sócio e a gente tá fazendo aí uma parada, já conseguiu um super espaço. Tá montando justamente para ter os lugares, para ter o setor, montar uma sala de reunião, outros podcasts, né? Receber patrocinador. Muito por favor. É importante. É importante. Isso aí agrega até valor, pô. Acho que, ó, quando você melhora a estrutura. A estrutura, as pessoas veem diferente. Tipo, ah, eu não vou chegar lá para ele e oferecer um patrocínio de R$50. Porra. Vai querer uma parada melhor. É aquele show do Thiago Tito chegar com um carro caro. Pra negociar a parada, hein? Exatamente. É assim, irmão, tu não vai querer fechar comigo se eu chegar lá no Fusquinha, no Celta daqueles antigos, tu não vai fechar. É, mas se você chegar lá numa Rampage, né, um Camaro, um negócio... Na verdade, que ninguém quer ajudar quem não... É, né, mano, hoje que tá... Só não quero xingar aqui, mas ninguém quer ajudar quem tá lá embaixo. Né? Querendo ou não, assim, a gente é muito... As pessoas, elas julgam muito pelo que você tem. Sim. Né? E não pelo que você é. Então, mais uma vez, repetindo aqui pela... Depois, eu acho que o diretor podia puxar os cortes aí, mas se você olhar em vários episódios, tem a gente falando. O importante não é ser, mas também parecer ser. Sim, sim. Né? Não é, mas a mulher de César não cabe apenas ser fiel, né? Tem que parecer fiel. O parecer também é importante, além do ser, né? Sim, sim, sim. É. Tiagão, e dificuldade de entrevistar, cara? Já teve dificuldade com algum convidado? O cara não engrenava a conversa. Já, aí, já rolou, já rolou. Ah, tipo, você já foi em Barreirinhas? Já. Não. Sim, mano, tipo, é muito ruim, porque você não desenvolve, né, cara? E assim, são respostas muito rasas, pontuais e tal. Mas a gente consegue, eu sou tagarela, eu falo pra caramba, e aí a gente desenrola, o Vitor manda umas mensagens lá no direct, lá pergunta isso e tal, aí ele vai me ajudar, mano, esse cara já tem a mãe. Já tem as manhas, já. Tem o feeling já. É. Vira tipo um casamento, né, velho? Isso. É que quando a parada tá acontecendo, a gente já sabe o que cada um tem que fazer e tal. A gente tem o way ou o também, que daqui a pouquinho a gente vai fazer aqui. Então, durante... A realização da parada, as coisas vão acontecendo. Sim, né? vão fluindo, cara. Aqui mas... a gente já teve, cara, dificuldade também com alguns convidados. Eu, em mente, eu tenho um, até comentei com os meninos já, mas por responder a pergunta de forma muito pontual. Sim. É. Aí não desenvolve a parada, a gente fica ali. Travado. Aí tem que fazer várias perguntas. E aí vezes... vai mudando, às vezes, o contexto da história, o assunto. Né? Aí tem que chamar os patrocinadores. Louco, bicho. Reclame do plim-plim. Então, enquanto fulano toma água, deixa eu falar. Exatamente. Lá tem alguém que mija direto também, Tiagão? Já rolou. Aqui a gente tem o Yuri. O Yuri toda hora vai ao banheiro aqui. Inclusive, eu acho que ele deve estar lá agora, né? É verdade, só vi ele no começo do episódio. Ele tá na agência. É pior que mulher grávida. Tiagão, tem pessoas que hoje te conhecem através, só por conta do Tutscast? Tem. Aí você vê quando você chega nos lugares, a pessoa fica, né, dá aquela sacada. Tinha um lance do Instagram, né, que também atua por lá e tal. É, de um ano pra cá que eu me considerei blogueiro, né, mas antes eu nem gostava tanto assim, por conta disso. E se você vê, quem me acompanha, eu nem dou aquelas rajadas de stories infinitos, não. Porque a vida é um corre muito louco, né, mano, que te acorda e tal, e ajuda... Enfim, mas hoje já tem o lance do reconhecimento, já. Em 20 episódios. Quantos episódios, Vitor? 26, né? 29. Hoje tua renda principal é a internet. Uma das. Massa. E foi a internet que foi te puxando ou tu já tinha vontade de emergir nesse universo? É, a internet me puxou e o lance do ficar mais
parado, entendeu? Tipo, parado o quê? Meu corpo, né? Não tá viajando, porque o lance de segurança no trabalho, você vai dar palestra em vários lugares, em outras empresas, e aí eu tava querendo ficar mais trabalhando em casa, escritório, essa parada. Eu gosto dessa vibe, né? Você bota uma música, um negócio, e aí você vai produzir, vai render, né? E aí a gente tava... tá acontecendo isso tudo muito rápido e tá funcionando, tá legal. Massa. Ei, ô Thiago, lá como é que é a questão da segurança do trabalho lá em Tutóia? Porque assim, aqui em Parnaíba, por exemplo, a gente tem algumas normativas municipais aí que exigem que a gente faça, inclusive, uma série de laudos. Eu como Sim. indústria, por exemplo, laudos, vistorias Sim. e tudo, eu tenho que estar respaldado por um técnico de segurança do trabalho. Sim. Lembro que ano passado a gente pagou para fazer uns testes lá na empresa. Pô, foi uma grana do caralho. Sim, sim. Pra fazer. Fizeram um teste de áudio na fábrica, de temperatura, audiometria, sim. temperatura, verificação sim. de risco, uma porrada de coisa. É. E isso é que fez com que tu necessitasse dar uma viajada a mais? Isso, cara, porque esse lance, tipo, eu sempre terceirizei, né? Inclusive eu terceirizo parceiros daqui de Parnaíba, inclusive um abraço aí pro Périx, nosso engenheiro. Vai anotando, produtor. E aí, cara, esse lance dos laudos e tal, nossa, cara, quando eu tava fazendo o curso, eu falei, mano, não vou mexer com isso. Eu disse, fulano, tem trabalho X, quanto tu cobra pra fazer isso, a gente precisa disso e tal. Eu fui mais o operacional de ir lá, falar e tal. Mas o lance de confeccionar os documentos, sim. E Tutóia também tá começando a abrir. O Maranhão em si tá começando a abrir, porque tem muitas fiscalizações do Ministério do Trabalho. E aí rolou agora o E-Social, né? Então, agora não, 2018. Muitas obrigatoriedades. Mas a implementação foi agora recente, né? Aquela questão que ia mudar, acho que em 2023, era? Teve que surgir algo novo? Foi, da 2018 foi o começo, porque o 2023 foi para os pequenos grupos, MEI, essas microempresas, né? E elas iam entrar também. Mas desde 2018, grandes empresas, faturamentos acima de 70 e tantos milhões, já entrava, já se enquadrava. Eu acho que é a sua que já fatura 200 milhões por ano já. Por mês. E aí, mas é necessário. Cara, isso é muito bom, porque você fica sossegado, cara. Tu pagou uma grana, mas tu tá sossegado. O ministério bater lá na tua porta lá, ó. Tá aqui o checklist, o cara dá, entrega tudo a pasta pra ele, se vira pra ler, depois só vai dar um check aqui. Ó, não sei o que é isso aqui não, só me entregaram aqui o técnico de segurança do trabalho, me entregou, se vira aí. Exatamente, então tem documento do médico do trabalho, engenheiro do trabalho, segurança do trabalho, são vários laudos. Então, cara, tipo assim, isso torrava muito a minha cabeça, né? Hoje eu trabalho ainda com isso, mas o E-Social ajudou bastante, porque é tudo muito digital, né? Você vai lá, pega alguns pareceres com alguns profissionais e manda as informações. Mas aí houve a necessidade de querer parar um pouco, né? Minha filha mais nova nasceu e tal, e a gente quer ficar um pouco mais em casa. Qual a idade dela? Tem 2 anos. Massa. 2 aninhos. E já aí, foi pra escola já? Já, da creche, já teve todo aquele lance lá de deixar e tal. É, eu já tive a experiência com a Ana, né? Tu sabe quem é a Ana? Ela é nossa filha. Nossa filha, mano. Ah, sim! Tô ligado. E aí, cara, acompanha esse momento da vida dela. A gente evita perguntar sobre o nome, né? Que a gente tá espiado interno aqui. Alex. Aí eu não vou perguntar quem é a Ana, não. Quem é a Ana? Esse Amém. Cara é demais. E aí tem todo esse lance, né? De acompanhar os momentos, de ensinar a andar de bike. Querer tá perto, né, velho? Você tá vivendo esse momento também, né? Tô. Então, a Maitê foi pra escola, começou a aula de verdade ontem. Eu chorei, pô, tu acredita? Eu chorei porque ela não chorou, pô. Nossa, mas eu fiquei arrasado, pô. Porque ela ficou lá brincando com a professora e tal. E aí eu deixei ela, tchau, filha. Ela deu tchau e tal. Aí eu fiquei imaginando, né? Caraca, bicho, ela não sabe nem falar direito, não sabe se defender nem nada e já tal. Já foi. E eu deixei ela aí na escola sozinha. E ela nem me deu tchau. Chorei, pô. Caralho, quando eu me peguei chorando, bicho. É cabuloso, né? E a gente quer acompanhar cada momento mesmo, né? Nossa, velho? Demais. A Isis vai, ela chora, dá o showzinho dela, mas depois ela fica calma. Mas hoje tu se considera mais técnico de segurança do trabalho ou mais comunicador? Caraca, mano, não sei te dizer. Acho que meio a meio. É, acho que meio. Só que tem empresa que tu foi trabalhar de uma coisa e acabou sendo comunicador. Pronto, hoje tem empresa que eu sou segurança do trabalho e faço a mídia de lá. Massa, mano. Quem é? Alfa Supermercado, acho que eu até vi. Ah, meu lá. Vídeo, ó, lá no Alfa Supermercado tem Dona Banana, hein, galera? Alfa Supermercado, beijo pro seu Dona Alderice, seu Edivaldo, Gilvani. Anota de novo, hein? Pronto. Um beijo.
Um beijo pra Tutóia, pra todo mundo. Alfa Supermercado. Chegou assim, pra ter segurança. Assim Alfa como Supermercado. Vários outros pontos de venda. É o que a gente falou. Dona Banana venda nos melhores pontos de venda. Lá no melhores, Alfa tem. É. Foi, eu tava passando lá, que a gente faz as propagandas, aí chega na parte das bebidas, né? Eu disse, rapaz, com isso aqui. Já ouvi falar. Acho que eu mandei pra ti, não foi? Algo, uma foto. Olha aí onde a Dona Banana tá. Massa. Tem que fazer essa mídia lá pra nós. Pô. Gente, bora. Agregar valor à empresa. Vitor, conversa com eles sobre o cachê. Esses milhões aí que o Thiagão falou que eu faturo, né? Já vai dar certo. Thiagão, aí como é que tu tá dividindo horário lá hoje, cara? Tu tem plano de mídia, tu tem... Eu vejo que tu faz marketing pro Armazém Paraíba sim, também, né? Sim. Cara, a agenda daqui a pouco eu vou ter que ver, a gente vai ter que arrumar alguém, né? Pra dizer, cara, hoje tu vai pra tal lugar, hoje tu vai fazer isso, vai fazer aquilo. Porque até eu mesmo fechando, tá corrido, né? Tá bem corrido. Hoje, o meu dia, acho que não sei nem que horas que acaba. É pra 2, 3, tô editando, tô fazendo alguma coisa. O Vitor nem se fala, mano. E o Vitor, além do diretor, também está nessa parte, né? Como a gente é sócio. E ele vira noites também e tá complicado. Você tem um tempo, né? Mas a gente tem que ter que estabelecer, né, cara? Porque tem um momento que é pra você descansar, curtir a família. Ah, chegou a hora de aumentar o preço, né? É, exatamente. Tá bem, graças a Deus. Nossa teoria, a agenda encheu, aumenta o preço. A agenda encheu, aumenta o preço. É, exatamente. Né? A gente diminui os cafezinhos. A gente deu uma atualizada nos valores e tal, de mídia, e é isso. Massa. Ei, Thiagão, e com relação à aceitação, bicho, de patrocinador lá no Tuts Cash, o que é, galera, os comércios? Porque às vezes tem gente que acha que é baratinha a parada, né? Ou então tem um favor e tal. Sim. Cara, às vezes toma um impacto, porque pra Tutóia ainda é muito novo isso, né? Mas eu vejo, assim, até te cortando, cara, que... vocês conseguiram abranger um público grande ali, né? Sim. Tu vê hoje como algo cultural ali já, o Tuts Cash? Sim, claro. Quando a galera fala, olha, o pioneiro, o primeiro podcast e tal, a gente fica honrado, né? E espero que abram outros pra gente ter essa troca. Mas é aquele lance que, tipo, a galera que quer ir divulgar, que quer estar com o nome lá no nosso telão... A galera não tem a dimensão de como é, qual é o corre que dá, como é que faz pra você fazer, o Vitor faz as artes e tudo mais. O custo de tudo, né? Luz, operação, tem toda uma parada. Então, até você, quando você vai fazer, pede pra fazer um vídeo, cara, editar um vídeo é muito chato. Entendeu? Como foi que tu falou hoje lá pro Pedro? É só um desenho, não? Como é que é? Ah, é. Rapidinho, pô, a gente tem um arquiteto ali pra ver uma parada aí. Eu falei pra ele, não, pô, a gente tem uns 20 minutos ainda, acho que dá tempo de tu terminar o projeto aí rapidinho. Relógio tá contando. É só um desenho. Não, pô, fazer é só um desenho. Só um desenho, é rapidinho. Aí, nego, tipo, vê a gente na loja fazendo os takes e tal, e vai falando, diz, mano, não sabe o corre que dá quando você chega em casa pra editar. E a gente é bem sistemático, bem metódicozinho, a gente quer fazer as transições na medida certa. Eu fico doente, vontade de mandar umas... Mano, bota luz na tua parte quando tá fazendo os vídeos, uma luz de corte aqui, por favor, e tal. A gente já fica naquele negócio, né? A gente já vê outros vídeos, pô, tá faltando isso aqui, né, vida e tal. Então a gente já fica já naquela vibe doida. Parada, entendeu? Técnica. Exatamente. E é um trampo, né, cara? Você editar, sei lá, fazer, e a galera não entende. Aí, tipo, quando a gente pede pra uma das funcionárias das parceiras, ou então até o parceiro da loja fazer, aí ele já vê. Cara, não sabia que era assim. Quando a gente manda o cara pra falar, né? Da loja, alguma coisa, pra ele aparecer. Que às vezes isso aí dá um up, né? Na filmagem. E aí ele já sente como é que é o drama. É pesado, né? É. Eu quero saber se no chat tem alguém de Tutóia aqui com a gente. Olha aí, ó. Dá uma olhada. Denise Figueiras, tem Douglas Souza. Salve. Já tem gente aqui que já tá dizendo que a cachaça é dele já também. Giovanni Fabiano. Quem é de Tutóia? Manda um alô aqui pra gente, a galera de Tutóia aí. Quero aproveitar também, pessoal, pra avisar vocês que nós temos um superchat, tá? Você quer contribuir com o nosso projeto, a partir de R$1,90 aí você já consegue ter um comentário em destaque aqui. Ó, a Isa Rodrigues aqui, eu, a mãe dele. Mãe sempre tem essa, né? Tá junto, de incentivar e tal, massa. Sim. Minha mãe também é uma super faminha. Inclusive, o nosso podcast foi eleito como o melhor podcast do Brasil. Que massa. É, minha mãe que elegeu. a minha mãe que disse, né? Que legal. Então, ó, a gente já tem um superchat aqui, viu, galera? Minha mãe disse que eu sou bonito, pô, imagina. Tem um cifrãozinho aí embaixo. Cadê o cifrãozinho, hein, ô diretor? Tá aí?
Veja aí, diretor, pra mim não tá aparecendo aqui não. Porra, é essa? Não tá elegível? Tem um cifrãozinho aqui embaixo, a partir de R$1,90 você já consegue contribuir com o nosso projeto aqui, tá? Você consegue, inclusive, deixar o teu comentário em evidência. Se você quer também divulgar a tua empresa aí, fazer aquele famoso arroba, aquele alô aqui, você manda o superchat que a gente já... Cadê? Ó, a galera tá... Ah, o Giovanni dizendo, aqui. Eu sou o chefe dele, o Giovanni é lá do Alfa Supermercado. Ah, massa, massa, show de bola. Beijo, mãe, beijo, Alex, cara, o Alex é foi um dos nossos convidados lá, e ele é gêmeos, né, Alan e Alex. Ah, eu vi. Cara, os caras foram espetaculares lá. Massa, a galera toda ligada aqui, ó. Tá, manda um abraço pra galera do Alfa Supermercado de novo aí também. Isso aí, abraço. Fazer umas ações aí. Isso aí. Botar a dona Banana pra gerar. O Alfa cresceu, né, bicho, eu fui no Alfa, quando eu cheguei em Tutóia, morei em Tutóia, sei lá, 4 anos. Já era razoavelmente grande, mas era bem, bem estreito, bem... Uhum. Hoje ele ganhou um aspecto... Já foi lá agora recente? Já. Tiagão, já trouxe convidado de outra região que não fosse de Tutóia? Já, pré-candidato. Teve de Magalhães de Almeida, teve o prefeito de Paulino Neves. Então tu esquece, já tá abrangendo ali outras regiões próximas. Sim, Baixo Paranaíba do Maranhão, né? É, exatamente. A galera tá, a gente tá bastante em evidência. Inclusive, falando de prêmio, nós ganhamos aí o prêmio Novare. Né, do apresentador lá, e assim, não é porque eu seja o melhor apresentador, mas sem o Vitor, sem a minha esposa, que também faz parte da equipe e tal. E a Isis, quando a gente tá no ar lá, ela fala, mamãe! Já fica ligado. Já fica ligado. Então, cara, é sensacional você ter esse feedback, você passar por esses momentos, né? É massa. Você afastou de alguma amizade depois que começou o Tutscast? Não. Assim, a galera, de certa forma, acabou saindo um pouco do ciclo. Não, eu até porque também eu sou bem, bem reservado. Resumido a questão da amizade. Quando eu bebia, eu tinha muitas amizades, né? E aí, todo mundo cresceu, criou responsabilidade. Tá vendo? Dona Banana traz amigos. E aí, ficou a agenda apertou, né? Pra ter esse lance das amizades aí, de ficar na casa, fazendo resenha. Massa, então a galera tá junto ainda. Tá junto, quando a gente se encontra, se tromba por lá. Agrega valor à parada. Sim, sim. Tiagão, sentiu diferença do primeiro episódio pros episódios que vocês vêm construindo hoje? Nossa, demais, cara. Tanto na segurança minha, como no upgrade da imagem, equipamento. Poxa, tem nem comparação. Já deu umas travadas no início? Já sim. Travada eu ou travada... Tu mesmo. Como diz o Manuel Gomes, os dois, né? Sim. A gente às vezes se perde, fica nervoso. Nossa, o primeiro episódio foi assim, louco pra mim, entendeu? Tipo, porque uma coisa você tá ali no Instagram, errei, eu vou fazer de novo. Ali não, aqui não, né? Aqui você falou, já foi. Lá é no ao vivo, né? É ao vivaço, né, mano? Então, é ao vivaço lá também, ao vivo. Então, falou, já era. É, igual a gente... A pessoa, não, cortei. Também. Canta aí, né? O pessoal pergunta antes de participar, mas é gravado ou é ao vivo? Sim. Aí, às vezes já propuseram, na verdade, a fazer um programa gravado. Eu disse, cara, acho que não é legal fazer gravado. Assim, a não ser que seja algo muito, sei lá, espetacular, ou autoridade, que não tenha agenda, né? Mas acho que não é muito bacana, não. É bom a galera interagir e tal. É, manda um salve. O pessoal tá dizendo aqui pra chamar as esposas aí, ó. Convocar as esposas. A minha esposa não tem essa habilidade, não. Tua esposa tem habilidade de comunicação? Cara, ela gosta quando ela se encontra com as amigas, mano. Sai de perto, um beijo. Começa. Oh, já era. Ela vai fazer um dos do projeto, é ela que vai tomar conta. Ah, massa. Eu só não vou dizer o nome agora, mas... Tua esposa é de boa? O Gabriel Thaís é de boa? É mais reservada. A comunicação mais reservada. Lohana... Ela comunica bem, mas... Não... A Lohana, se eu falar pra ela que é pra ela vir pro episódio, ela me bate. Ela se esconde. Fui receber o prêmio lá do Carnaúba Valley. E aí eu falei que ia chamar ela no palco, né? Ela, você não é nem doido. Se me chamar, você ia ficar lá no vácuo, você ia ficar lá sozinho. É, massa. Então ela incentiva também tu, né, Thiago? Sim, bastante. Inclusive, o lance do podcast, cara, começou por ela. Ela que deu essa motivada a começar. E tudo nasceu por causa de um PlayStation, mano. Tava eu ia até perguntar, como é que surgiu a ideia do podcast? A gente tem uma parada de presentear um outro no final do ano com uma parada que você sempre queira, né? Tipo, pô, quero X coisa. A gente se esforça, né? Vai, economiza aqui, deixa de pagar a luz daqui. E aí, pra comprar. Eu falei, pô, amor, eu vou querer um PlayStation 5.
Botei logo pra gerar. Você tá... Aí foi... Aí ela leu que era uma Hilux. Aí ela pegou e falou assim, cara, ao invés do PlayStation, por que tu não coloca o podcast? Porque a gente já tava ventilando e tudo mais. Aí quando a gente viu, vocês viu o Gabriel sendo host, tipo, é, então não deve ser tão difícil fazer. A gente só precisa saber como começar. Se esses otários fizeram. Tudo bem, valeu. Tu tirou as palavras da minha boca. Mentira. Tá bom, encerramos aqui, galera. Até a próxima. É, subi nas letras aí, mano. Do episódio. Os créditos. Então, se o Gabriel conseguiu, mano, então ele pode me dar as dicas e tal. Acho que eu falei contigo de noitaço, né? Já foi, depois foi. De meia-noite. Gabriel, porra, gente boa pra caramba, já fui falando que, como é que era, o que usar e tal. Mas, ah, mano, então não é lá, só, né? Mas depois, na prática, a gente vê que não é tão fácil, mano. Não é. Ei, tinha subido o episódio mesmo, né, diretor? Ah, diretor Vila da Puta, o diretor tá antenado, né? Diretor tá esperto. Diretor, bota aí o Instagram do Thiago aí, bota o Instagram do Tutscast também. Teve algum convidado assim que surpreendeu? Você até falou lá, sim, né? Sim, sim, sim. A aí, Chloe, esse aí é o meu... Tá na telinha do Thiago aí. Esse é o meu pessoal Thiago Tuts. Trabalho. Por que Tuts? Tutóia. É, mas lá a galera tem esse hábito, né? De sim. Chamar Tutóia de teve, Tuts. Acho que vocês vão recordar que teve uma música que ficava Tuts, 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 né? Aham. E aí Tutóia, pra dar uma abreviada em Tutóia, que fica meio, né? Então, mete Tuts. Então, como eu faço a mídia... de Tutóia, pra Tutóia, a minha mídia é mais essa, vender Tutóia, falar de Tutóia e entreter. Eu não faço denúncia, eu não faço política nas redes sociais, eu não fico postando acidentes, essas coisas. A minha mídia é totalmente mesmo profissional, com os parceiros, ou Tutóia, paisagem, alguma coisa, ou viagem. Massa. É isso. Recebe muita coisa? Recebidinhos? Olha o tamanho da minha barriga. Muita, cara. Muita, já teve cara. Alguma coisa que tu recebeu que tu não gostou? Não. Não, não. Ele quer me prejudicar. Eu mando mesmo na lata. Já recebeu ou nunca recebeu? Não, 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 não. Não gostou? Não, não. Até porque também a gente... Eu costumo a me associar às coisas legais, né? Já recusou alguma coisa? Já. Já acusei. E aí, assim, quando rola uma parada que eu vou anunciar lá e aí o cliente vem me dar um feedback. Ó, fui lá no negócio que tu fez e não foi legal. Aí eu vou lá no cara, né, no parceiro, e disse, pô, como é que a gente pode estar melhorando isso aqui? Como é que a gente pode estar atendendo? Ou, né, fazendo aí um... Já aconteceu do parceiro não gostar? Da do mídia? Feedback? Já. Mas aí ele foi e já deu, tipo, um descontaço, ou então não cobrou a segunda ida... Né? Então vou falar com a minha equipe. Sempre rola essa parada. E acho que é importante, cara, no nosso papel, como a gente está divulgando aqui. Vocês não iam estar aqui com os parceiros se vocês não, sim, não consumissem. Claro. Ou se não tivesse esse. Como é que posso dizer? Esse acesso de falar com eles. Estilo de qualidade, né? Exatamente. Desce aí, diretor. Aí, ó. Inclusive, amanhã tem episódio, é toda quarta lá, né? Toda quarta-feira, exatamente. Toda quarta lá, às 19h30, no YouTube também. É, exatamente. Aí, se eu for prefeito, você é candidata, a pré-candidata lá de... Ah, massa. Por quê? Por causa da identidade visual dele, né? Ah, tá. Só entendi. Teve um erro ortográfico aí, né? Mas não chega a ser um erro ortográfico, é uma questão de. Mas presta atenção, ó. Tentaram a parte superior. E acertaram embaixo. É. Não, meu, Thiago Melo. Thiago Melo. Mas o de cima é o cara e quem é o de baixo? É. Mas tá valendo, galera. Sem problema. Que vale a pronúncia, né? É, essa aí, ó. Essa aí foi a. Impedível. Quiser colocar. Foi esse corte aí, esse corte que deu um engajamento do caramba. Me manda mensagem querendo fazer o acasalamento dentro das canoas. Gente, é muito forte, de verdade. É muito forte. E eles têm dinheiro pra me levar pra um lugar melhor, né? Um paraíso. Exatamente. Pagar um quarto de R$20, né? Porque eles são mão de vaca. Ah, e eles querem me levar, é pro diabo de canoa, onde eu vou ficar toda desconfortável. Cheio de areia. No tempo, não precisa nem de lubrificante.
mesmo. Porque a areia já entra esfoliando tudo. Então, onde corro o risco? Já... Massa, massa, velho. Deu quantas visualizações aí? Passa aí, diretor. O mouse em cima aqui, ó. Passamos de 40 mil. Aqui, aqui ó. Só passar isso. Em cima. Ah, e é só a curtida aí. Massa. Mas coloca massa. Abre, abre a aba de rio. É. E aí, quem faz esse material todo é o Vitão. Vitão. Vitão, 45 mil. É. Top, cara, top. E orgânico, hein? É. Orgânico. Tu imaginava, ô Thiago, que o Tutscast fosse tomar essa proporção assim? Nunca. Ou não digo nem essa proporção, que ele fosse atingindo esse patamar tão rápido? Cara, não. Não, eu pensava que a gente ia fazer aquele trabalhinho de formiga e tal, ia crescendo gradual, mas tomou mesmo assim, deu um up, né? Deu um salto gigante. Aí a gente até às vezes se assusta, né, cara? E a gente tá ali, a gente nem fez curso pra nada, nem nada e tal. Vai lá trocar ideia com as pessoas, normal e tal. Então, assim, a gente acaba se sentindo interessante pras pessoas, de uma certa forma. Agregando valor pra elas, né? Exatamente. E tu acha que isso, de certa forma, também agregou valor pra tua carreira? Demais, nossa, demais, demais. A galera hoje já me chama de Thiago Tuts, ó, meio do podcast e tal. Isso é massa. E vocês já são conhecidos pelo Waycast e tudo? Cara, assim, eu não ando muito nas ruas, porque normalmente as pessoas me param muito, né? O pessoal vem correndo pra me abraçar. Então, eu evito sair. Quando eu saio, eu saio com seguranças e tal, mas então, galera... Não, já aconteceu. E assim, foi até situações que a gente fica, pô, que massa, o episódio tá chegando em alguns lugares aí, algumas pessoas que a gente nem imaginava, né? Já aconteceu na praia, eu tava na praia e tal, e eu, a galera, o cara, ô, velho, eu acompanho lá teu podcast e tal, acho massa esse tipo de coisa, né? E tu, Gabriel, já... Já foi assediado, já? Não, assediado não, mas já reconhecem já. O Yuri também, né, Yuri? Tava no mercado, era? Na academia, a galera conhece. Né? E às vezes não é nem... Só pelo episódio em si, não é só pelo YouTube, mas pelos cortes também, né? Os cortes, eles chegam a muitos lugares. Inclusive, cortes... eu acho o seguinte, eu acho que o episódio em si, ele não chama tanto. Sim. O que chama é o corte, que vira uma isca, que leva a pessoa a assistir. Pode ver, você tá em casa, tá no YouTube, você vê um corte, aí você vê o segundo corte daquele mesmo episódio, o terceiro, o quarto, pô, vou assistir logo o episódio todo. Aí que você bota, né? Por isso que eu bato muito na tecla dos cortes. O Yuri fala muito dos shorts, né? Que é aquele do YouTube, o Reels no Instagram. Uhum. Que a partir disso que as pessoas vão se interessando e acabam vendo o episódio todo. É a isca, né, cara? É a isca pra você jogar lá pra galera. Tu sentiu muita diferença dessas plataformas? Tu já trabalhava com o YouTube antes? Não, o YouTube é a primeira vez. Eu só era mesmo no Instagram. E aí a gente já sobe pro Spotify também. Uhum. Os apps e... É isso, não teve muita... Mas tu sentiu diferença de público, assim, do YouTube pro Instagram? Sim, o Instagram é você bota lá a bomba, né? E aí o YouTube é aquela coisinha, assim, tal, mas é constância. Já tá com quantos inscritos já? Já passamos dos 1000, né? 1000... Ah, então quando bater o 2000, bora, manda a promessa aí. É, cara, a gente fez uma promessa. Que... O Vitor vai raspar a cabeça. Pô, promessa desgraçada, pô, promessa sem jeito. Ó, aproveitar e convidar a galera mais uma vez aí, ó. Se inscrever no nosso canal, você que tá aí, é só apertar um botãozinho bem aí, lá ele, né? Lá aperta ele. O botãozinho aí, não vai doer nada. Lá ele de novo. Pô, mas né? Fazer igual bola, se inscreve, pô. Apertar o botão, cai o dedo. Eu já tô... Ativa as notificações. Eu já tô fazendo isso, tipo, cara, se você não se inscrever no canal, sua vida vai ser um lixo. É, pô, mas não, a sua vida, se você não tem a capacidade de fazer esse esforço, sua vida deve ser um lixo. Cara, porque, porra... É menos de um segundo. É, pô. Só, ó. Foi nem um segundo, pô. Já foi. Superchat, tu viu aí, ô Yuri? Cadê? Diretor, viu o superchat aí? Você tá ok? Viu que houve, editor. Dá uma olhada depois no superchat aí pra nós. Dá uma olhada aí, tá? É, então, manda, vou cancelar a chamada do superchat e pedir um pix aqui, pode ser? Brincadeira. Aí teve um convidado, cara, que a gente agendou. Vê aí, por favor, dos convidados aí. Lá no Instagram, por favor. Isso, desculpa. Teve um convidado que a gente agendou com ele e tudo mais, aí o cara ficou doente e faleceu. Caralho, meu irmão. É, velho. Caralho. E aí, ele... Vou repensar, assim, como é que isso acontece?
Ele tinha convidado a gente? Ele... Não, não convidou vocês, ou não? Vocês vão... É, não, vou mais não. Tá faltando da... Não faz a capa comigo, não. Não faz não, Vitão. Vitão, vai fazer a capa com eles, hein? Sai daqui, já pega aquela porta. Caralho, não é de rir não, né, velho? Mas brother, porra... A gente... Ah, isso aqui, ó. O Naneira, cara. Naneira. Ah, pô, Naneira. O bregueiro praiano. Bicho, e assim... Ele tem uma música chamada Camisinha Furada. Tu já riu, né? Então imagina aí como é que seria o episódio com esse cara. Caramba, velho. Pô, infelizmente ele ficou doente, cara. Rolou umas paradas com ele e não deu tempo. Aí rolou uns comentários, né? Tipo, eu fiz essa capa pra homenageá-lo. E tipo, no dia que foi anunciada a morte do cara, todo mundo postando os vídeos e tudo mais. Ele ia pra lotérica, cantava, etc e tal. Aí teve uma mulher que tava comentando assim, ah, só faz homenagem porque ele morre. Tá bem o comentário. Tipo assim, eu fiz a parada. Eu fiz a parada, tipo, com a intenção de homenageá-lo. Então, tipo, a gente já tinha esse propósito. Mas é, a mulher botou aí como se a gente tivesse, assim, entendeu? Sempre tem, né? Né? É, tipo, acho que o hate maior foi esse, o hate. Respondendo a pergunta sempre do hate. Sempre tem, sempre tem. Caramba, bicho. Ó, tá aí o... Ó, 1.680. Vamos fazer o seguinte. Missão, hein? Pode? Pode, papoca. Se o Tutscast bater aí 2 mil inscritos, galera de Tutóia, me ajuda aí, ó. Vou até apontar pra câmera aqui. Galera de Tutóia, se o Tutscast bater 2 mil inscritos até a sexta-feira da próxima semana, sem ser essa de agora, na semana do carnaval, Tiagão e o Vitor vão platinar o cabelo, combinado? Platinou. Bora, Vitão. Platinou. Vai? Uma semana. Uma semana platinada. Platinado. Bora fazer platinou, o que platinou. Eu e o Gabriel fizemos aqui também. Então, ó, galerinha de Tutóia, já manda aí, ó, já manda aí pra turma aí de Tutóia. Isso. Grava aí, faz história aí. É, isso mesmo, é isso mesmo. Olha só. Vai bater já, pô. É, pô, o nosso foi... No último minuto. Porra. Era um número assim que a gente jogou. Tipo, na terça e jogamos o prazo pra sexta, né? Faltava ainda uns 300 a 400 e pouco, né? Ele, diretor, lá ele. Aí, os caras estavam assim antes de platinar, então. É. Não sabia nada. E o cara já é sábio, é, né? Isso que é legal do podcast, né, galera? Olha lá, faz história aí, aí. Faz tudo, né? Faz desafio. Então, galera, olha, salve, galera. Estamos aqui no Waycast. Olha só o desafio aí do André, da galera do Waycast aqui jogando aí. Como é que é, galera? Olha só, galera aí de Tutóia, de região. Se o Tutscast, até na sexta da semana que vem, tá? Não é dessa semana, não. Até da semana que vem. Veja que dia é aí, a sexta-feira. Se bater 1.000 inscritos no YouTube, 1.000 inscritos no YouTube, opa, 2.000 já bateu, pô. 2.000 inscritos no YouTube, o Thiago e o Vitor vão platinar o cabelo, tá? Então isso tá sendo falado ao vivo aqui. Corre aí, compartilha, manda pra galera aí de Tutóia e região, entrar lá no YouTube, no canal do Tutscast, se inscreve, bateu 2.000. Vão platinar o cabelo, beleza? É, pô, acaba fazendo... como é? Cortesia com o chapéu dos outros, né? É, eu, se bater... fazendo promessa... Eu quero que o raio caia na tua cabeça. Promessa com os outros aí. Se vira, negão. São do capeta esses caras. Né? Cara, bateu, né, Gabriel? Acho que o mais complicado de ter platinado o cabelo pra mim foi porque eu tô num processo de tratamento pra calvície, né? E aí meu Sim. medo era do cabelo cair, velho. Porra, Nossa. Porque bicho agride pra caramba, né, Gabriel? Sim. Não, tá falando chega, queima, pô. Nossa. Queima, pô. Ah, queima? É. Ah, tá. Lá ele, né? Então, eu fiquei receoso e tal. E aí, na semana seguinte ao que eu platinei, eu tinha uma palestra pra ministrar lá na Nassau, lá na faculdade. Cara, que eu já deu aula, né? E que eu já dei aula lá. Bota aí no meu Instagram aí, diretor, pra ver. Como tem chegar? Tem até foto e corte. Nossa. Aí, a primeira coisa que eu subi no palco e tal, a galera dá uma palestra sobre empreendedorismo, sobre inovação. Primeira coisa aí... Não, a primeira coisa que eu falei foi, bicho, acho que vocês estão pensando bem assim, que porra é que esse bicho fez no cabelo, né? Que esse bicho fez no cabelo? Aí eu peguei e falei, inclusive trouxe mais inscrito aí. O que o integrante do Soleto tá fazendo aqui? Como é que agora o cara tá no bebê? Rodriguinho dos Travessos. O que ele tá fazendo aqui? Tava parecendo outra coisa, parecendo um cotonete. Não, eu encontrava esse filho da mãe aqui nos lugares, eu todo nevou lá.
E o Gabriel de boné. Cadê, porra? Covarde, viu? Vila da mãe. Mami, como é que foi pra te trabalhar? Tipo, chegar lá... Eu sou home office, pô. Ah, sim. Aí tu foi suave, então, pra ele, né? Então... Ele chegava na agência e pensavam que ele era o idoso. Ele tava parecendo um anjinho Gabriel. Esse cabelinho enroladinho e tal. Mas também depois, ó, zero. Zero. Eu não, eu pintei de novo. Ah, tá. E meu cabelo ia no sol, ficava ruivo. Ficava ruim, parecia. Foi até hoje. Diz que ainda tem uns tracinhos do Nevoo. Do Nevoo. Não sei se eu tô ficando velho também. Mas vocês fizeram barba também? Não. Ah, então não foi Nevoo. Não. Foi semi-Nevoo, né? Não, aí depois. Mas sai pra lá, ó. Olha lá, ó. Não, ele, pô. Ah, ele, né? Pensei que era eu. Mas é a barba também, viu? Mas olha só, pra mim fazer o Nevoo. E o Tutsketch batendo os 2.000 inscritos, vocês têm que pintar a barba, cara. Não. Nevoo. Claro. Não. Lógico. Nós já batemos essa porra aí já. Vocês não fizeram completo. Nós já batemos. Aí, ó, o cabelo aí, ó. Mostra aí. Olha aí, rapaz. E lotado, fi. Empreendedor. Auditório. A galera ficou olhando assim. Acaba ficando fora do mercado de trabalho. O mercado de trabalho hoje, ele não quer mais uma pessoa para ficar... Aquele cara deve estar pensando, o que eu tô fazendo aqui? Não digo só pelo ar. Bicho, olha o cabelo, velho, olha o cabelo. E a galera, todo mundo perguntando, rapaz, o que esse bicho fez? Olha o tanto de gente aí, velho. E as pessoas que estão trabalhando... Tu explicou? Eu expliquei, foi a primeira coisa. Quando eu subi no palco, eu falei, bicho... A galera... Eu falei para eles. Aí joguei outros conteúdos também e tal. Massa. Né? Mas... Pra... O cara falando sério, não tem como olhar não sério pro cara desse, né, velho? Eles não tinham muita verba pra marketing. E aí quando eu subi no palco, eu falei, pessoal, eu sei que vocês devem estar se perguntando, que merda é que esse bicho fez no cabelo? Fez um monte. Eu expliquei. Fiz um monte, pô, aí, ó. Ó, tá vendo? Tá aparecendo. Ai! Diretor, tira aí, diretor, pô. Horário novo. Olha os comentários dos caras aí, gente, mano. Nas coisas aqui, né? Ó. Os caras são bem íntimos, né, cara? Do Encast, né? É, aqui é um grupo. Lá ele, né? Aí, ó. Mas que da hora, velho. Aproveita aí e me sigam, galera. Né? Vou fazer um mechan também. Tô quase batendo os 10 mil. Se eu bater 10 mil, eu não terei mais 9 mil. Não vou prometer nada, não. Bate rápido. E o Yuri fez o quê? Raspou a barba, não foi, Yuri? Diminuir a barba, não? Não, né? Fez nada. Não, né? É. Então, nós vamos fazer o desafio agora pro Yuri. A vida continuou. Fazer o desafio pro Yuri agora. Mas foi, batemos. Então tá feito o desafio aí pra galera do Tutsketch, viu? Cara, deixa eu botar o Tutsketch aqui no Acast. E vocês, como é que foi pra começar? Eita, porra. Cara, foi... Pior que foi uma coisinha de nada, né? Eu abri uma caixinha, o André... Vamos criar um podcast? Digo, vamos. Eu disse, não, contigo dá certo. Porque eu acho que a outra pessoa já tinha comentado alguma coisa. Disse, não, dá certo. E aí o Yuri viu e disse, cara, isso é bom pra gente que quer trabalhar com mídia, quer trabalhar com... Porque fortalece marca, a gente tem, né? Então bora. Acho que com uma semana a gente sentou na foi na quarta, quinta, sei lá. Na semana seguinte tava começando. A gente já tava com o lançamento do infoproduto, um e-book meu. Os meninos chegaram pra gente alinhar tudo. E aí eu sempre tive vontade de fazer algo nesse sentido. Só que assim, não tinha equipe pra isso, né? E aí quando eu vi a expertise dos meninos também, tá, molecada desenrolada, eu lancei na caixinha pro Gabriel, bora montar o podcast? Bora, né? Botou lá e bora, e aí? Próximo passo. Meu irmão, a gente sentou, se reuniu no mesmo dia, já foi atrás de local, a gente foi lá ver o local. Tirou foto, Foi. Pra colocar, e aí estamos aí no... É aquela história, né, cara? Talvez... Eu nunca tive vontade de ir pra televisão, talvez vocês tenham mais essa característica, né? É. E aí, não é tão fácil você conseguir ter um programa na televisão. É ver o que o professor Olavo falava, né? Quando você não tem que se adequar ao sistema, crie seu próprio sistema. A gente vai lá e cria o nosso próprio canal, e a gente vai apresentar o nosso programa, e aí pronto, acabou, não tem essa de... Agora nós somos garotos de programa. É, garoto. Somos homens de programa. É. Então, caso vocês já se conheciam. Já, já. Só que a gente não tinha um contato tão próximo, né, era, Gabriel? A gente pode fechar negócio em outra coisa. Foi. Charge, né? Era, bem no período da pandemia, né? E aí eu conheci ele através na casa de uns amigos em comum. Tomando e aí... Chave. Só que eu sempre observei o Gabriel, vi que o moleque tinha feeling pra algumas coisas que outras pessoas não têm, né? Aí eu comecei a trocar ideia com o Gabriel, algumas coisas foram surgindo aí no meio do caminho.
E aí, desde então, a gente tá juntos. Acho que gente tá hoje, né? Hoje são essas coisas lindas, né? Desde lá. É igual, tem uma convidada aqui que perguntou se a gente era casado. Vocês Sim. são casados? São. Vocês são casados? Foi bem na conversa de sonho, né? Foi. Bicho, pessoal, vamos ter que adiar esse episódio. 57. Receita Federal. E como é que tá saindo a posição de host pra ser entrevistado, não, né? Pra estar convidado. Na posição de convidado. De convidado. Cara, é muito bom, cara. A experiência estar desse lado de cada cadeira da bancada é sensacional. E o lance do friozinho na barriga hoje deu pra sentir o que a galera sente quando tá subindo a escada pra chegar lá no estúdio e tal. Mas acontece da mesma forma que eu faço com os meus convidados, o que vocês fizeram aqui comigo hoje. E com o Vitor aí, o Vitor tá super íntimo. Daqui a pouco tá saindo namorando com um dos meninos aí. O Lucas. O Lucas. Vai, vai, diretor. Eu vi que eles ficaram bem, né, afinidade bem próxima, diretor com diretor. Você tem namorada, ô Lucas? Tem solteirinha, será que é mal de diretor? É. Eles estão sempre em contato, não estão não. Sim, não. Aham. Uhum. Eu cheguei. Sim. Não deu. Cara, no dia do que a gente fez o upgrade dos microfones, né? Porque eu tava incomodado. Eu acho que até uma vez falei, Gabriel, coloca mais perto o microfone e tal. Eu tava incomodado que, tipo, o microfone que eu comprei tava assim, né? E a galera fica bem à vontade e aí não capta. E aí eu tava me incomodando bastante com isso. Cara, vou fazer um upgrade. Aí eu fiz. Inclusive, a mesa que a gente tinha não pegava o Phantom do microfone. Aí a gente... O Vitor falou, cara, vou ligar pro menino lá do Acast. E foi na hora que ele tava indo pra faculdade, dentro do busão. Mas ele foi muito solícito. Muito obrigado aí, mano, por ter nos ajudado. E sempre... É isso, cara. Assim como quando alguém quiser começar um podcast em Tutó, em seja lá em qualquer lugar, e quiser uma dica, quiser conversar, eu vou estar sempre à disposição. Porque é da hora pra caramba quando a gente encontra pessoas que nem vocês. Que, poxa, vamos lá, é um negócio, né? Então, tipo assim... ninguém quer abrir a porta do seu negócio pro cara ver como é que funciona o seu negócio, né, mano? Ninguém dá o caminho das pedras assim tão fácil. Então, tipo, sou muito grato a vocês por não ter colocado obstáculos nem nada. Gabriel lançou aí a proposta de vir, conhecer e tudo mais. E daí surgiu o Tutscast, é um filhinho do... um primo próximo do Acast lá de Tutó. Primo rico. Mas sobre o nome, tu não tem nenhum receio sobre... Porque uma hora fura a bolha e aí, sei lá, alguém queira comprar uma parte, algo do tipo. Tu não acha que o nome fecha muito para o lugar? Não sei se tu tá entendendo o que eu quero dizer. Muito regional, né? Sim, acho que não, porque... o lance do Tuts, né? Ele não fica tão ainda fixado sobre Tutó. Isso talvez nem todas as pessoas sabem que é fazendo uma alusão a isso. A Tutó, né? Porque, tipo, o meu é o Thiago Tuts, aí tem um Tutscast. Então, pra não ficar um negócio muito fora de mim, né? Assim, da minha identidade, aí a gente optou. Inclusive, até o nome, eu te mandei sugestões, né? Sim. No dia, e aí... Gabriel falou, cara, ficaria legal isso e tal, porque a gente quer um nome chicletinho pra quando chegar na galera... Porque assim, como a gente falou, é uma empresa, e aí a empresa ela só pode ser três coisas, né? Ou herdada, ou vendida, ou falida, né? Então, se for herdada, as meninas vão seguir, sim. Mas se for vendida, alguém vai querer, tipo, que... É como se eu tivesse uma empresa com o meu nome. Quem que ia querer comprar uma empresa com o meu nome? Porque tem todo um trabalho pra fazer um rebrand, né? É uma dificuldade, tem um custo, tem... É exatamente, eu acho que o Tuts ele é um nome. Ele, é um nome ele casa com tudo. Tanto, casa com tudo, é. Inclusive tem até uma rifa lá que tá Tuts Prêmios. Ah, é? Mas eu vi, pô. Isso. É tua, não? Não, a gente faz o trabalho de mídia e tudo mais. Mas é de um grande parceiro nosso, inclusive patrocinador lá do Inclusive do as pessoas podem até pagar pra colocar o nome, né? Tem agora a moda nas as grandes empresas fazer isso com os estádios, né? Sim. A Allianz pagou o Palmeiras pra dar o nome ao estádio. Acho que a SMED pagou o Corinthians também pra dar o nome ao estádio, né? Às vezes a pessoa paga. Ó, Thiago, vou te dar R$1 milhão aí pra ficar 5 anos o nome do... Eu mudo até meu nome. Já ia falar, é você que tá querendo. Onde que a gente assina? Quer mudar meu nome aqui, R$1 milhão. Tudo bem. Agora. Cadê? Não tô tão barato assim, não.
A brincadeira de ser diretor, mas eu olhei pro pé dele aqui, eu acabei de ver que o Lucas comprou um sapato igual. Sim, ó. Ele só falta agora duas camisas, ló, vé, né? Bem propício aí pro carnaval, viu, galera? A dica. Ei, ei! O Vitor já apareceu lá no, nas câmeras, já? Já, Vitor? Não, só... Ninguém só conhece uma... o Vitor, não? Vamos mostrar o Vitor aqui. Pode, vem cá, Vitor, vem cá, vem pra cá. Pode. Tá nervoso, pô? Ele já é de maior, já pode ser preso, já. Aí, ó. Pronto, ó, esse é o diretor lá do Tuts Cash, Vitão. E aí? Manda um salve aí, galera, pro Vitão aí, ó. Salve, pessoal, tudo bom? Boa noite a todos aí. E vamos pra cima. Ó, oh, moleque, tem a voz dele, roupa toda, cara, também, né? A galera que fica ouvindo os áudios dele, mano, já mandaram altos comentários lá no... Pô, cara, esse teu diretor, hein? É que o voz. Sombra. Que esse voz, é um parede. Eu conheci o Vitor doutor, bem, né, novinho, mas tá aí. Você vai fazer comidas gostosas. Ô, Vitão, e pra tu foi desafiador tocar esse projeto aí? Tu já manjava do mundo digital aí ou não? Cara, quando o Thiago mandou mensagem pra mim, Vitão, amanhã a gente vai pra Parnaíba a conhecer o podcast da galera, que tu vai tomar de conta do nosso. Aí eu fiquei tremendo, eu não dormi, eu fiquei a noite. Mas como é que eu faço isso? Eu nunca mexi com isso. Aí o Thiago, não, dá um jeito, a gente vai lá aprender. Dá um jeito. Dá um jeito. Aí ele só falou, dá um jeito. Eu falei, vou dar um jeito. Quando eu cheguei aqui, quando eu vi aquele equipamento todo, aí eu tremi. Aí quando eu vi, não, não dá certo. Aí o Thiago, não, cara, vai dar certo. Só que ele é seguro, né? Que eu perguntava pra ele, tu tá entendendo? Tô entendendo. Tô, sei. Sabe fazer isso que sei? A minha cabeça... Perguntei, né? Tá lá. E a cabeça dele tava pensando assim, porra, chegar em tutorial, eu quero comer um miojo. Como é que é quando eu minto na entrevista, né? Já viu o meme do cara mentir na entrevista? Lá. Mentiu o currículo, cheguei lá. Você tá vendo essa... Abre o meu computador. Tá vendo essa janela? O cara abre a janela. Sobe o arquivo lá, não vê. Cara. Foi desse jeito. Aí eu conversei com outro diretor, ele me explicando direto. Não, galera, outro diretor. Outro. Seu amiguinho. Meu amigo diretor, aí. Aí eu consegui aprender direitinho. E, cara, mas no primeiro. Até os outros episódios passados, eu tremia quando ia iniciar a live. Eu ficava, não posso errar esse bloco. Mas foi complicado. Mas já errou alguma coisa lá, já, Vitão? Já. Já errei muito. Eu fechei sem querer. Aí, Thiago, 1, 2, 3. Começou, Thiago. Fala, pessoal. Aí, Thiago, deu ruim. Eu fechei a live. Fala, pessoal. Boa noite, tchau. É o quê, cara? Eu fechei a live sem querer. E era um candidato a prefeito, não era? Era pré-candidato. O cara já a campanha caiu. Aí foi, cara, mas agora tá de boa já. Graças a Deus, agora tá tranquilo. Mas tu não manjava de nada, então? Nada, nunca tinha mexido com isso, não. O programa que ele me passou, eu falei assim: vixe, Maria. Eu fiquei putão. Não, e o Valimito, cara, filma tudo. Já sei que tu não vai pegar. Foi, eu na minha galeria ali. Tem muito vídeo eu gravando ele, é desse jeito aí. Tu tem qual idade, Vitor? Tenho 18 anos. Ó, 18 anos, viu, moleque? É. Cara, uma das coisas que eu falei pra galera aí que tá antenada às vezes na internet sem consumir conteúdo de porra nenhuma, bicho, começa a aprender isso daqui, velho. Quando você sabe editar um vídeo, fazer uma arte no Photoshop. Cara, ó, eu vou te falar. Você... As grandes empresas hoje, elas estão. Pode ver. Antigamente a Brahma pegava parte da sua verba e destinava de publicidade, né? Pra Globo, pra Carnaval, que era, né, televisionado pela Record, Globo, não sei quem. Hoje em dia, eles estão focados em o que eles chamam hoje de creator, né? Que são pessoas que criam conteúdo e de diversas formas. Então, se você aprende a como editar vídeo, a como fazer direção, a como trabalhar com toda essa produção. Parte, produção, cara, é o futuro, pô. É o futuro. Porque isso já é parte das empresas em si. As empresas já entenderam que as pessoas estão na internet. Ou estão no Instagram, ou estão no YouTube, ou estão no TikTok. E elas estão direcionando. Tipo assim, eles tiraram... Se antes era destinado 100 milhões pra Globo, hoje em dia ele bota lá 30, 40 pra Globo e outras emissoras, e o resto 20 milhões pro iCash. E aí vai distribuindo o iCash, Tutscash. Entendeu? Então é um mercado absurdo, pô. Absurdo. Hoje a gente tava lá com o Pedro, ele disse, ó... Era uma clínica que ele falou que a mulher ia abrir. Que ela fez... Disse que ia fazer um estúdio lá dentro. Aham. Porque já as empresas já estão tornando isso... Um braço das suas empresas. Uma forma mais de se comunicar. É,
Entendeu? É um marketing, né? É. E aí, querendo ou não, a galera às vezes tá aqui no celular, não usa pra produzir, pra porra nenhuma. Então tem a possibilidade, cara. Exato. Mete as caras nisso daqui, vai estudar, né? Que dá certo. E eu tinha muito assim, eu tinha muitas ideias, mas o Thiago, ele é o cara da aplicação. E ele veio pra isso. O Thiago, ele me ajuda demais, sempre me ajudou. Eu já tenho 2 anos trabalhando contigo, né? É. E, cara, eu sempre falo assim, Thiago, eu tenho essa ideia, mas acho que não vai dar certo. O Thiago, não, vamos lá, vai dar certo. Bora testar. Você vai saber depois que... Só vai saber depois que ter merda, né? Eu sempre falo pra ele, Thiago, tu é... É desse jeito. Bora, vai dar merda. Isso dá merda? Isso não dá merda? Se der certo, todo mundo se der merda. Distanciou. É porque tu começa demais. A trabalhar, né? Demais. A galera tem... Eu falei assim, pô, o cara tem outra mentalidade da minha. Não dá certo, não combina. Aí agora, mas agora abriu outro ciclo, que é o quê? Exatamente. A galera que vem no Tutscast, já a gente já vira amigo e pronto. É. Só que eu não tenho amigos, assim, vou dizer, da minha idade. A galera que é minha amiga é da idade de vocês, que eu consigo conversar. Mas eu tenho 18 anos, pô. Mas eu tenho 18 anos. Da tua idade, pô. Que é a galera que eu consigo me comunicar legal. Seguranças. Consigo soltar. E, cara, é isso. Eu agradeço. A mentalidade muda, né, cara? É verdade. Mas é isso. Fala pra eles do projeto do Tuts agora pra mês que vem. Ah, a gente vai começar agora muito meu infoproduto de uma garota lá de Tutóia. E a gente também é um mercado novo, que a gente nunca mexeu. Só que a gente vai entrar com tudo, assim como a gente fez com o Tutscash. E é isso aí, a gente... É o caso. Massa. Eu já falei, dando errado, mas foi um aprendizado. E aí a gente precisa começar. Mas dá errado não é o fim, pô. Dá errado é o caminho, entendeu? É. Da próxima você não começa do zero, já começa da experiência. É. Verdade, é isso. É. Show de bola, parabéns, Vitão. Salva de palmas para o Vitão. Não vai usar cropped. Brincadeira, viu? Nada contra o cropped. O Gabriel até gosta, né, Gabriel? Não. Não? Não mais. Me converti. Ei, Thiagão, tem alguma curiosidade aí que tu queira perguntar pra galera do Acast aqui? Cara, se vocês são só íntimos assim, só aqui ou fora daqui não. Também? Não, aqui na verdade a gente é mais reservado. Inclusive, a gente vai fazer uma viagem juntos aí, né? É. Todo grupo aí. O Yuri a gente vai arrastar ele, o Yuri tá resistente, mas ele vai, amarrado. Amarrado. Falou, pô. Não, tô zoando. Tá entregando vocês, segredo. Vocês já tiveram uma sacada de fazer um podcast externo? Tipo. Exatamente. Já tem? É, tem o Acast nas ruas, né? Que é como se fosse um braço, é um quadro, acaba sendo um quadro. Uhum. Mas assim, a gente tá montando toda a estrutura pra poder fazer acompanhamento de alguns eventos. Do mesa, alguns... tipo mesa cast, tipo um lugar aberto, um lugar. É. Não, não. O E-Nerd, ele é interno. Não, mas, por exemplo, o que ele tá falando, lá em que nem aqui. Pô, tipo... A gente vai fazer uma viagem agora. Uhum. Que a gente pretende ir lá gravar algum episódio, algo do tipo, sabe? Não, pra... fazer. E a gente já fez um lá em casa, né? Aham. Uhum. Foi. Que... Mas... Tipo assim, como um negócio ridículo, mas os meninos disseram, não, vamos deixar esse negócio aí pra gente mostrar lá na frente a evolução, né? Tipo, se for ver o episódio aí, diretor, hoje... Depois procura aí, diretor. Qual? É, mas lá a gente vai alugar um estúdio, né? Nossa. Mais externo mesmo, a gente tem intenção de colocar, de pegar e transferir equipamento pra fazer cobertura de evento, por exemplo. A gente ia fazer isso no Oktoberfest, só que pelo tempo acabou não dando muito certo, faltou uma estrutura lá pra nós e tal. A mudança pra cá, a gente tava de mudança, mas a gente ia fazer um episódio externo. Tipo aquele evento lá no Rio, como é que é o nome? Eu esqueci. É o Detal, né? Que fizeram um podcast dentro de um camarote lá. Então a intenção é pegar uma estrutura que seja mais móvel, né? Entendi. Nós estamos pretendendo também, quando fizer um ano, a gente quer fazer uma... Olha, liga. Tá aí, achou, diretor? Tem dois novos integrantes aqui. Cara, quando a gente vê... Caralho. Nem quando tem a gente cachado. Vê... Só a cabeça. Aí. Olha, isso era na época da fome. O Gabriel e o Yuri tava mais magro. Só que o Yuri tá mais forte, eu tô mais gordo. Nós. Aqui tava com o microfone de lapela, pra tu ter ideia. Ah, sim. Tava pendurado em algum lugar que eu não tô lembrando onde. Tava na mesa. Toda vez que a gente batia, fazia barulho. Vamos pegar aí. É o excelente operacional, você tem uma gama de concorrentes. Então, o seu destaque possivelmente seja o preço. Bem rústico, né? É,
você tem que vender num preço de mercado, preço acessível para todo mundo. Então você vai se destacar quando você tem uma excelência operacional, onde você reduz o custo produtivo daquilo, onde você entrega... Na verdade, esse dia foi um divisor de água, sabe por quê? Porque foi quando a gente viu que conseguiria fazer o podcast sem depender da estrutura alheia. Vocês lembram que a gente dá página? É, o que aconteceu foi o seguinte, a gente tinha agendado um episódio que seria um resenha... No estúdio. E aí, quando foi em cima da hora, acabou tendo um problema lá logístico e tal, e o estúdio não pôde mais ser cedido pra nós. Naquele dia, tipo, naquele no mesmo dia, tava dia. Normal. É. Mas naquele dia a gente teve esse problema, entendeu? Sim. E aí a gente foi avisado um dia antes, né? É. E aí a gente, galera, e aí? Porra, vamos... Na verdade a gente não foi avisado, a gente descobriu, né? Tipo isso. E a gente, cara, vamos ter que dar um jeito aí de se virar. É, tipo, não faz. Não, vamos fazer pra continuar a parada, não tem essa de... Porque às vezes, pô, é uma coisinha de nada. É tipo academia. Você vai pra academia um mês, você diz assim, não vou hoje. Não vou amanhã. Cara, acaba que você nem vai mais. Eu sei. Passa mais cedo. Entendeu? Então a gente ficou, não, vamos fazer essa porra. Vamos fazer lá em casa. E aí, eu tô há dois meses nessa aí. Botamos o celular pra um canto, pegamos o microfone de lapela. Eu não lembro se a gente botou em cima das coisas lá. Em cima da mesa. Foi? Pra pegar, fizemos isso aí. Cara, ficou. Inclusive eu tô até também vendo um equipamento pra isso, que tem uns de lapela com quatro. E tipo, uma captação sensacional. E aí, tipo, quando a gente fizer um ano, a gente tá querendo fazer tipo um sunsetzinho lá e tal. Tem uma pousada de um amigo meu lá. Massa. A gente quer fazer uma parada bem, bem da hora pra comemorar. Convida, pô. Vamos, não. Quem sabe não sejam vocês aí. Convida, convida. Entendeu? Não, é show de bola, cara. Acho que cada vez mais a gente vai aprendendo, né? Com certeza. E aprendendo não só parada técnica do que é um podcast, mas a gente vai aprendendo algumas técnicas de comunicação, a gente assiste alguns episódios, pô, eu tenho que falar mais assim, eu tenho que me portar mais assim. A gente aprende com o conteúdo do convidado que traz pra nós aqui. Eu tenho aprendido demais, cara. Isso é porque a gente vai completar um ano em quê? Em março, né? Em março ainda. Em março. Nossa, então, a gente... Nós fomos um dos finalistas para o prêmio do Carnaúba Valley. Legal. Né? Fomos... na categoria Veículo de Comunicação, fomos votados aí, ficamos entre os três finalistas. Massa. E isso pra nós deu um gás do caramba, sim, né? Porque, parabéns, galera. A gente tá sendo notado. Com certeza. Né? Foi um prêmio de bastante destaque. Foi, a gente competiu com TV Costa Norte com o Piauí Negócios. Com Picões, então. Exatamente, a galera, E é só o começo, né? A gente já quer abrir outros... adotar outros braços, né? A gente tá atrás aí de alguns profissionais e tal, pra no próximo, próximas premiações a gente tá lá na palco. Mas aí, no caso, pretende nichar também a parada ou não? Não é nem questão de nichar, talvez a gente vá nichar por um dia da semana pra certo não, assunto. Não, por exemplo, vou dar um exemplo, Flow, né? Tem o Flow e tem o Flow Sports, né? Esporte Clube. É Flow Sports, assim, tem o Flow News, que é o Notícias, tem o Flow Games. Talvez tenha algo nesse sentido. Talvez tenha algo nesse sentido. Mas é muito mais ter outros braços, né? Como eu vou dar um spoiler aqui. A gente quer trazer notícias, né? Mas não no podcast em si, mas ter páginas pra isso, né? Ter um site, ter uma página no Instagram pra trazer notícias da região, notícias do Brasil e acabar aumentando o nosso leque onde as pessoas possam ver a gente. Entendeu? Bota o Guilherme pra ser um repórter policial. Vai ser preso. Diretamente do presídio, Guilherme. Tão lindo, bichinho. Nem parece que caga. Mas tem, cara. A gente tem interesse assim, em abranger outras coisas. É um universo que pra nós foi novo, mas que acabou puxando a gente, de certa forma, sabe? Inclusive, tipo, o podcast não é um braço de um grupo, né? Que a gente sempre fala. O podcast é um braço de um grupo. Que a gente trabalha aí com parte de infoproduto, tem o evento Jantar em Negócios, né? Vai ter outro agora de marketing. Tá rolando uma mentoria aqui também no espaço do podcast. Eu tô acompanhando lá nos stories, inclusive. Mas é aqui. E fica tudo azul, né? Muda da luz aqui. Massa, cara. Inclusive, parabenizar vocês aí pelo estúdio. A gente viu lá, acompanhando o início e aqui também. E isso, eu me sinto grato, tenho certeza que o Vitor também, e ver o desempenho e o crescimento de vocês, do Acast, e não vai parar por aqui, tenho certeza, daqui a pouco, quando a gente vier de novo aí, já vai ter um prédio de 5 andares, né, com certeza. E cada andar um setor. E cara, é um filho, né, mano? Tipo, quando você tá numa parada, né, que tem a tua cara, que tá a tua galera ali junto e tal,
é gratificante pra caramba, né, mano? É. Parece que você tá comprando uma Ferrari. Eu me senti assim quando eu coloquei lá o Tutscast, vi o Vitor sentado lá, morrendo de frio, com o ar-condicionado ficando na frente pra ele lá. E aí prestava uma jaqueta pra ele no início, né, então. E assim, cara. Mas é massa, né, cara? Ver parada acontecendo, né? Tipo, é tipo. Você abre um canal do zero. Nossa. Tem gente chegando, tem gente querendo participar daqui. Porque assim, tem um episódio, a gente não fica só fechado no episódio ao vivo. Ah, não deu muita gente, deu muita gente. A gente não fica bitolado com isso. Uhum. Mas com a proporção que aquilo vai tomar, entendeu? Sim. Tipo, ah, tu mostrou aí o cara, a menina que foi lá, que deu 45 mil visualizações no, nos Reels. Uhum. Mas, nosso caso é o caso do Benjamin aí, né? Que o, tem o Benjamin da Luana. Mas... Porque leva informação para as pessoas, é útil para as pessoas, né? Nem que seja pelo entretenimento. Luana é a do BBB? É. Sim, BBB, sim, eu acompanhei também. Pois é. Conteúdo entendeu? Replicável. É, um conteúdo replicável, né? Dali, tipo assim, isso aqui é uma para conteúdo infinito. É um celeiro para conteúdo infinito. Você consegue tirar vários conteúdos de um episódio. Sim, né? E vocês aprendem, quer dizer, nós aprendemos muito, né, cara? Com as informações, com a identidade da galera. Poxa, foi uma psicopedagoga. Falar de autismo lá com a gente. E foi uma parada emocionante, tá massa, ligado? Veio uma pergunta assim do nada, eu fiz pra ela. E ela emocionou uma galera. E tipo, real no direct meu, no dela. E se identificando com a parada. E isso é muito massa, cara. É, de certa forma a gente consegue tocar as pessoas. E a gente traz conteúdos, traz coisas aqui que a gente nem imagina. Mas pra muitas pessoas... Aquele conteúdo é muito relevante. Demais. Né? Muda a chave das pessoas. Sim. Eu, antes de fazer, de fato, minha transição de carreira aí, de sair do funcionarismo público aí, de largar a faculdade, de largar a docência do ensino superior, eu ouvi um podcast chamado Transição de Carreira. Né? Eu pesquisei no Spotify Transição de Carreira. E aí, para ver se tinha algum tema relacionado àquilo ali. E aí tinha um podcast lá chamado Transição de Carreira, onde ele trazia figuras ali o tempo todo falando sobre a transição de carreira. E foi o que me ajudou a virar a chave. Porra, me impulsionou demais. Eu mandei uma mensagem pro cara, né? O podcast encerrado e tudo, foi durante a pandemia. Eu mandei uma mensagem pra ele, cara, inclusive se ele estiver vendo isso aí, mentira, não tá nada. Eu falei pra ele, mandei mensagem pra ele, cara, o teu conteúdo, tudo que você postou lá, me incentivou demais... a fazer o que eu sempre tive vontade de fazer. Agradeci tudo, inclusive tô à disposição se você quiser contar minha história um dia, né? Só que ele encerrou o podcast, talvez às vezes por falta de estímulo. E quem tá ouvindo a gente aqui tá o tempo todo estimulando um comentário, um elogio, uma pergunta, um superchat de R$8.000, esse tipo de coisa assim, tá sempre estimulando. Recebemos. A gente não acha ruim não, né? Né, Gabriel? Gastaram vários funcionários, gastaram 2 anos e meio. Né? 2 anos e meio colocando dinheiro lá, né? Dinheiro até eles se pagarem. Mas a pessoa desistiu. Muita gente, cara, muita gente hoje. O Gabriel mandou um vídeo esses dias falando sobre a parada dos podcasts. Hoje tá muito saturado o mercado do podcast. Pra fazer sucesso igual um Flow, igual um Inteligência Limitada, entre outros aí, é mais difícil. Não é que seja impossível. Mas é mais difícil, porque, de certa forma, a concorrência agora para consumir conteúdo ela tá muito maior. Mas o segredo da parada é a constância. Às vezes tem podcasts aí que estão a um passo de subir de patamar aí para algo que já seja mais fora da realidade da maioria. Né? E aí a galera acaba desistindo. Porra, a gente tá aqui há 60 episódios. São 60 encontros o tempo todo aqui fazendo a parada. 61, na verdade, né? 61, Tinha o 00. E o tempo todo, cara, nessa pegada e um estimulando o outro, às vezes, lá ele, né? Tem um que tá meio desmotivado e tal, e a gente chama, a gente troca ideia, a gente se reúne o tempo todo. É uma parada que é difícil, né? Existe constância. Acho que constância é uma das coisas mais difíceis nesse meio, nesse universo. Já empresta dinheiro um pro outro? Já? Tá já? É o que mais tem. É o que mais tem. A confiança já tá grande. A vantagem já... que cada um sabe onde o outro mora, né? Ou onde o outro está nas terças-feiras da noite e no sábado meio-dia. Né? Que massa, cara. E com isso a gente vai conquistando confiança também. Porque assim, quando um patrocinador ele quer entrar num negócio, ele não vai só pela imagem.
pô, vou fechar um plano de 6 meses com vocês. E aí, vocês vão continuar 6 meses? Né? Vocês vão dar continuidade na parada? Então a gente tem que estar aqui o tempo todo. Aproveitar, inclusive, falar em patrocinador aí, em parceiro, né? A gente tem muito essa questão da cultura de tratar o parceiro como um parceiro mesmo, sim, né? Só claro. Visualizar o dinheiro, né? Sim, a gente tinha, por exemplo, um parceiro aqui que acabou saindo e nós recebemos propostas para colocar outro no lugar e a gente não quis. Porque é meio antiético, pô, hoje eu tô falando do azul, amanhã eu tô falando do vermelho, né? Ixi, até citei, né? Mas hoje eu tô falando do... É roxo, né? É roxo. Então hoje eu tô falando de um, depois eu tô falando... Não, cara, isso não é legal. É, até confunde a cabeça do nosso... Do nosso espectador, né? Porra, terremoto? Terremoto, estão balançando aí. Por falar em parceiro, cara, a Estácio, inclusive, tá em Tutóia também, né? Estácio tá em Tutóia lá fazendo acontecer, né? Mudando o mercado aí de trabalho, dando oportunidade aí nos cursos técnicos, né? Cursos à distância, você não tem muito trabalho pra você estar na sua faculdade. Então, galera de Tutóia, não perde tempo, vai na Estácio lá. Tá querendo dar um up no mercado, ficar à frente de todos. É isso aí, Estácio. É, como eu falei, são mais de 90 opções de curso, mensalidades a partir de R$129, né? Você pode fazer a matrícula durante todo o período letivo aí, então não tem desculpa para não estudar, velho. Mais barato que uma saidinha. Com certeza, mais barato que um combo. Tiagão, nós temos um quadro aqui chamado AOO, já ouviu falar? Bora, já. Já ouviu falar? Já vi. O AOO, a gente vai trazer algumas temáticas para você aqui, você vai dizer na sua opinião se é o whey... ou se é o O. Né? Beleza. Se é o whey ou se é o O. Beleza? Deixa eu ver aqui. Pera aí. Deixa eu pegar aqui nosso... Sei que a esposa disse que se chegar de cabelo pintado, não entra em casa. Ela falou, foi? Eu tô sentindo empresários aqui. Ih, meu irmão. Ainda bem que tem o terraço, né? Diretor, não esquece de fazer aquele corte pra jogar no Instagram, viu? Não esquece, não, aquele compromisso, compromisso. Isso é vantagem, ter casa com varanda. Tem cachorro em casa? Também, vou dormir com ele. Vai, tá pronto. Então vamos lá. Tiagão, o AOO. Podcast, é o AOO. Se você quiser pegar o joinha aí também, ó, você pode até utilizar ele aí. Show, viu? Show. Fica à vontade. Os dois, né? Não pode ficar em cima do muro, não, tá? É, tá. Podcast, é Whey ou O? Cara, Whey. Preciso falar? Depois pode se justificar. Ah, cara, por conta de tudo que a gente falou, né? Estreita a comunicação, o relacionamento com os convidados, você interage, você sente em casa ali, troca ideia e absorve, né? Conhecimento, que isso é o fundamental. Mas vou até perguntar no chat pra galera aqui. Pessoal, quem de vocês não consumia podcast e passou a consumir aí por conta do Whey ou por conta do Tutscast? Manda mensagem pra gente aqui no chat, tá? Isso. Vou falar... Perdão, o nome de vocês aqui. Isso. Manda aí, quem é que passou a consumir podcast, passou a ouvir e assistir podcast, depois que conheceu o Whey ou o Tutscast aí? Manda aqui, manda um feedback pra nós também, manda um alô pra nós, tá? É isso aí. Tem mais um aqui. Gente que não tem nenhuma relevância e fica enchendo o saco pra participar do podcast. É o Whey ou O? O O, sem dúvida. O O. Porque, cara, não vai agregar, né? Então, tipo... Você perdeu... Acho que você é um pouco... Sei lá... radical. Perdeu seu tempo, perdeu o tempo do cara, tá ali e tal. E assim, você vê que não vai agregar, então... Por isso que a gente não tá cobrando, né? Porque se for alguém desinteressante pagar pelo espaço, a gente vai ter que estar lá e nem se identifica com a pessoa ou com o que ela faz, entendeu? E é ruim. Então a galera que vem pra cá, ou que vai pro Tutscast, ou acho que vai pra todos os outros podcasts, acho que é nesse horizonte, nessa temática. Tem que ser bem seletivo, né? Pra trazer alguém. Exatamente. Como é que vocês fazem lá? Quem seleciona vocês dois? Vocês escolhem, batem um papo? Tipo, eu e minha esposa, o Vitor também, às vezes, dá algumas sugestões e tal. E aí, assim, até então, tá assim. E a galera que procura, né? A gente não... Teve um momento que a gente tava procurando as pessoas e agora a galera já vem. Aí a gente seleciona, já consegue montar uma agenda da galera se disponibilizando pra vir. Massa, massa. Ó, Dagui. Empresário que quer a publicidade só por ter mandado recebido. Whey ou O? Cara...
Depende do recebido. Não. Vamos lá. Vamos lá. Ou é o whey ou ó? É, pra mim, tá, até agora tá sendo whey. Tipo, quando vem um recebido de sushi, por exemplo. É top. O que, que tu já ganhou de recebido assim, mais valioso, Thiagão? Cara, mais valioso. Não só de receber, mas às vezes de usufruir uma permuta, alguma coisa assim. Ah, tá. Cara, foi lá o congresso do Paraíba. Nós fomos pra Teresina, foram 3 dias. Hotel de luxo e tal, e foi massa. Mas lá tu tem um pacote fechado com eles ou é só pelo recebido que tu faz? Não, lá a gente, além do podcast, eu faço a publicidade também. Entendeu? Massa. Já recusou muito recebido? Tu disse que já, né? Já recusei, já. É. Já. Eu já recebi uma vez, cara, uma parada e eu não gostei. E eu não postei, e eu ainda mandei a mensagem pra pessoa, mandei o feedback pra pessoa. Bicho, uhum. Você vai me desculpar e tal, mas não... Não tá legal. É. Então, se você quiser cobrar aqui, eu pago e tal, mas eu não vou divulgar pra não me queimar com a galera. Sim. Né? É. O cara reclamou, não? Ele não me respondeu. Sério, não me respondeu depois. Assim como eu já recebi também uma vez uma proposta de uma outra loja de roupa. E aí a menina veio e tal, eu já falei da parceria que eu tinha aqui, pra não confundir e tal. E aí expliquei tudo, mandei um áudio de 1 minuto explicando, pedi desculpa e tudo. E ela também não me respondeu mais, me ignorou. Nossa, cara. As pessoas hoje estão cada vez menos adultas, né? É. Pô, e assim, eu não vou passar pra alguém aquilo que não é legal, né? Querendo ou não, não é o produto do mercado do Zezinho. É a minha credibilidade. Com certeza. Porra, André, tu me indicou isso aqui e tal, o negócio não foi legal. Isso é ruimzão, né, cara? É. Quando alguém chega ali pra te dar um feedback. Cara, fui ali no hambúrguer que tu indicou, não é legal. Ou então tu divulga alguma coisa e a pessoa já vem. Pô, fui lá antes, bicho. Não divulga isso aí não, que é ruim, né? Tem que ter um filtro grande, né? Hoje tu já consome muita coisa no arroba, Thiagão? Consumo. Muito. Mas tu te propõe ou tu as pessoas te procuram hoje mais? Hoje tá me procurando mais. Onde é o podcast? Tava pra me mandar e tal. Quero mandar uns negócios aqui da padaria. Não, mas como o Thiago Tuts. O Thiago Tuts? É. Já, sim. Tem corte de cabelo, roupa, perfume. Tu já tem parceiros fixos, vamos dizer tenho, assim? Tipo, tem. Sempre corta em tal lugar, tu recebe perfume de tal pessoa? Sim, tem. Tem. Massa. E... Tu chegou a nichar já um público assim, ô Thiagão? Não percebe um padrão. Não. Até porque também Tutoy agora tá evoluindo essa parada do digital com as empresas e tal. Sim. Tá abrindo a cabeça pra isso. É tudo muito devagarinho, né? Assim como a segurança do trabalho e também a parte do influencer. Inclusive, são várias e várias. Galera que trabalha no meio, inclusive tem várias blogueiras e blogueiros e tal, que atuam muito antes de mim. E tipo, cara, a galera é um sucesso. Existe uma treta, não, entre alguns? Cara, às vezes a gente sente que... Não é bem assim uma treta, mas a galera acho que não vibra com o teu... Ah, é foda, né? Teu sucesso e tal. Ou então te vê como concorrente, alguma coisa assim do tipo. Aí tu olha assim, não te vejo como concorrente. Ah, fica tranquilo. Não, eu vibro muito com o sucesso da galerinha de lá, porque a galera faz muito por merecer. E eu acho que não só lá, e como aqui também. Cara, acho que todo mundo tem que ser parceiro. E é o que eu falei a respeito dos barcos. Olha o Carlinhos Maia, pô. Quantas pessoas o Carlinhos Maia não puxou? É. Saca? Exatamente. Se ele ficasse tudo só pra ele e as pessoas não vibrassem com ele, pô, ele ficava sozinho lá em cima. Exatamente. E se lasca os outros. Talvez saca? Entendeu? Nem conseguiria subir junto. E, Thiago, e quando tu viaja assim, tu... Vamos supor, eu vou dar um exemplo. Vou pra Serra. Tu liga pra algum hotel e diz, cara, ó, beleza, ó, eu sou aqui de Tutoy, eu tenho um podcast, tenho tantos inscritos, tenho tantos seguidores, tenho uma empresa de imagem também. Tu não quer fazer uma permuta e tal? Tu não... Ainda não tive o tempo pra viajar. Inclusive a mulher cobra pra caramba quando não a gente rolar. Viajar, né? Não consegui o tempo, cara. A gente tá louco pra ir Gramado, esses negócios e tal. A gente tá querendo ir em Sítio do Bosco, não consegue. mano. O negócio é brabo. Mas tu não puxa, assim, ainda não, os arroba. Não, ainda não cheguei. Mas tu faria isso? Faria. Ou tu preferia faria, ficar chegava, mais... Mano, vamos fazer um vídeo aqui. É porque tem... Tipo assim, a gente teve uma influência aqui que ela falou, né? Disse, cara, eu não faço porque eu quero ter a liberdade. Até mesmo de falar mal do lugar se eu não gostar. É. Ou de curtir o ambiente. Exato. Eu, tipo, eu faço muito o lance do...
É, quando você faz uma proposta de graça, como é que é? Não dá o nome? Uma permuta. Não, não é, não é permuta, mas é outro nomezinho pra vídeo. Quando o cara quer produzir, quer chegar na coisa. Cara, quero te dar, eu sou produtor de conteúdo, quero te dar um vídeo de graça. Tipo isso, uma mas cortesia, uma degustação. É como se fosse um network, mas não é network. Me fugiu a palavra. Eu faço isso. Tipo, cara, eu produzo vídeos e tal, deixa eu fazer um vídeo aqui da tua loja. E aí, se você gostar, e aí der certo, a gente pode estar fechando. Eu conheci um cara. Como Uber Delivery, né? O cara tava ficando rico com essa parada. Ele tinha uns fotógrafos que iam nos lugares, aí ele tirava foto da pessoa. É, parece bobagem, pô. Tirava foto da pessoa e pegava o contato. Depois de um ou dois dias, ele mandava, tipo, uma caneca com a foto da pessoa, ou algo do tipo, ou do filho da pessoa. Uhum. E não, tem isso aqui, fez. A pessoa ficava, tipo, ele não oferecia pra vender. A pessoa perguntava quanto é que é, não sei o quê. E ele acabava vendendo. Já foi no Cristo Redentor? Um de vocês? Não, não. Pronto. Quando vocês se só naquele dia... Belém, já viu? Já vi. A ceia, né? Cara, um dia que vocês forem lá, vocês vão ser fotografados. Né, pelo cara lá que fica, e no final vai ter tipo uma corda. Não sei se na época que vocês foram vai ter, tipo um varal com a foto de todo mundo que passou na fila. E aí o cara fica. É tipo Beach Park, já foi no Beach Park, né? Tipo, tem um fotógrafo, tu pega uma senha, né? Tu fica contigo e ele vai tirando várias fotos. No final tu vai lá e vai escolher quais que tu quer, se tu vai querer mesmo ou não. E aí, poxa, você tá lá no Cristo Redentor, não vai querer pagar R$25 naquela foto? É um momento, 25 né? pila, mano. Massa a parada do caneco aí. Quer dizer, então o cara dava o caneco de graça. Não, ele dava de graça. Ele mostrava o caneco de graça, mas pra dar tinha que ser pago. Massa. É tipo uma degustação. Essa galera gosta de... Adoro esses assuntos, né? Olha, eu tinha até outra coisa pra perguntar aqui, acabou falhando. Não dá pra perder a piada, né? Perde um amigo, mas não perde a piada. Mas vai já voltar. Aqui. Perde o caneco, mas perde a piada. Perde o caneco, mas não perde a piada. Convidado que fala besteira, é o E ou o O? É o O. É o O. É o O. Quantos roxos fala besteira? Poderiam ser exterminados todos. Primeiro convidado, falar mais ou que fala menos? Porque tem gente que fala, convidado, fala mais que ele fala ninguém do novo. Adoro os que falam mais. É, né? É massa, né? Massa, mais cara. Ouve. Mano, vai com tudo. A gente vai desenrolando. Eu acho bom porque a galera, o cara tá lá pra se expressar, o cara tá lá pra falar. E ali o espaço pra ele, a gente só é um canal, a ponte, o degrau, enfim. É o momento do cara ali, então eu não preciso ficar roubando a cena, né? É. Então é a galera que vai, o convidado ele tem que mesmo expor, se expor, falar e mostrar, e, enfim, é isso. Nada contra. Pessoas que querem pagar pra participar do podcast, é o EO. Já pode pagar. Nota o Pix. Cara, é como eu falei, o lance do pagar, eu não vou dizer que eu não vá fazer. Não, que não possa fazer, posso, dependendo do nicho e tudo mais e tal. Mas é como eu falei, o lance fica muito... Aí o programa espaço não vai ser mais meu, né? Eu acho que eu não vou ter as rédeas da autonomia. É. Então, poxa, eu paguei por esse cappuccino. Então ele é meu. É. Né? Então, faz o que tu quiser. É. Então acho que não... Né? O cara vai falar um monte de groselha, bobagem e tal... E pode até queimar ali o espaço e tal, então acho que não... A não ser que seja algo muito específico e que fique muito claro que é algo pago. Do tipo, programa Waycast marca XYZ, saca? É uma parada do tipo, fechou pra aquela empresa. Aquela empresa tem a... É como se a gente fosse um mestre de cerimônia pra aquela empresa. Exatamente. Você tá entendendo, pronto, né? Sim. Talvez fizesse sentido. Porque ali a galera vê que é comercial, que a empresa tá... Eu tenho um parceiro, é um banco, né? Chegou lá e aí ele perguntou quanto que seria pra falar da inauguração, etc e tal. Eu falei, X valor. Só que aí tava querendo, tipo, semanal. Né? Ele não queria fechar um pacote, mas assim? Não, tipo, ele tava querendo toda semana ir por esse valor X mês. Que ultrapassava do plano. Mas eu fiquei, poxa... Toda semana eu vim falar da parada do banco. Acho que vai fugir um pouco. Até desse. Mas ele questão. Queria aparecer, no caso. É, isso. Pra falar do banco. É. Entendi. Já divulgou o joguinho? Já. E aí? Eu já divulguei na rede social, não no YouTube. É, assim... Eu já recebi várias propostas também da questão das empresas, dos negócios. Só que eu nunca me afiliei a isso, porque... Quando eu divulgo algo,
ou eu já consumi, ou então eu conheço muito a fundo para me passar para meus seguidores. Eu não vou chegar lá só por causa da grana, eu não vou chegar lá para lesar a galera, né? Então, tal que, assim, quando eu vi o lance da galera se matando aí, do caso do jogo, tendo muitos problemas, e não discrimino e nem culpo, e respeito quem faz, mas eu mesmo não faço. E aí, cara, rolou que, tipo, uma pessoa bem próxima a mim tava ficando muito viciada. Então, tipo, lá no Instagram eu tava compartilhando a minha experiência e a minha estratégia que eu usava pra poder ganhar. E o que tava acontecendo comigo, acontecia com a galera. E a galera realmente mandava os ganhos. Uhum. Ah, cara, paguei minha conta, eu paguei minha faculdade e tal. E eu sempre falei, galera, não usa dinheiro comprometido. Se você vai pagar uma conta de luz, não usa o dinheiro daquilo. Não vai usar o dinheiro do pão pra você fazer. Então, tipo, era bem claro. E sempre fui nas minhas redes sociais. Então, por conta disso, eu parei. E por conta da igreja também, né? E eu pensei que, tipo, eu tava fazendo algo bom pra mim, algo bom pra galera, de passar algo positivo, mas aí eu não tava me ligando que era negativo, já tava rolando várias outras coisas por trás. Tu ainda joga, não? Não. Não? Não, não jogo mais. E tu ganhou dinheiro divulgando plataformas? Não. Ganhei jogando. Jogando. Mas eu recebi propostas. Daqueles negócio, não posso dizer, que já vem já é armado, né? Aham. Já vem a tela pra você ir ganhando ali e tal, pra jogar o link e tal. É como eu tô te falando. Nem todo mundo faz essa parada, né? De enganar. Eu conheço parceiros, amigos e tal, de tutorial que divulgam e eles testam e tal, falam certinho. Eles, de fato, têm um compromisso de não lesar a galera. Até porque tutorial é muito pequeno, cara. Todo mundo conhece todo mundo. Acho que é igual o Parnaíba. Né? O Gabriel amanhã amanheceu o dia divulgando o jogo. Vai uma galera jogar porque conhece o Gabriel. Você chegar vendendo aí qualquer uma outra parada, vai com tudo no teu link. Ó, galera, toca no link aqui que tem uma parada boa. Ah. Quem que não vai querer comprar do André? Quem que não vai querer comprar do Gabriel? Pois quem que não vai querer comprar da galera do Acast? Então é um lance disso que eu tipo, prezo muito isso, pra não ser um lance só da grana pra mim. Uhum. Tem que ser bom pra mim e pra a galera. Agora o Buffett fala, né? Porque entra um problema que você leva anos pra construir uma reputação. E pode destruir um arroba e um arrasta pra cima. Exatamente. Se eu quisesse ter 20, 30 mil seguidores, a gente sabe como. A gente sabe usar as estratégias. Sim. É, entendeu? Mas só que a gente... Eu particularmente não quero ir por essa vertente. Eu quero ir gradual. Sem politicagem, sem denúncia, sem coisas de escândalo. Polêmica. E Betts, já recebeu proposta de Betts pra... Vai não, jogar? Não, até porque também eu sou um cara muito um negócio de jogo, futebol, sou flamenguista, mas nem sei quem joga lá. Tá ligado? E brasileiro porque eu moro aqui no Brasil, mas... Só pra dizer, né? Só pra vestir a parada na Copa. Porque você é Botafogo, né? Tem certas coisas, só acontece com o Botafogo. É, tenho que concordar. Tô mentindo. Waycash, é Way ou O? É o Way, né? Cash. Cara, Waycast. Depois de hoje ficou mais Way, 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 Way. Vocês são demais, galera. Vocês são incríveis, inspiração. E eu tenho certeza que logo, logo aí vai estar cheio de gente aí batendo na porta de vocês, querendo aprender também. Ah, pra seguir a cobrar. E é massa, cara. A iniciativa de vocês. Vocês abriram as portas aí pra gente. Massa. Dona Banana, é Way ou O? Cara... Pela publicidade que a galera faz, eu tenho inclusive o cara que fez o drink lá, os últimos drinks, é um parceiro que fez segurança do trabalho comigo, Denilson. Abraço, Denilson. Massa. E, cara, pra quem gosta, é Way. Tu não bebe, né, Thiagão? Não, não bebe. Tem quanto tempo que tu não bebe? Uns 11 anos. É. Caralho. 11, 10 anos. Última vez do último porre do meu feliz, né? Não façam isso, viu? Hã? Vocês são cachaceiros, alcoólatras. Convidado polêmico, é Way ou O? Cara, é Way. É massa. Inclusive vai ter uns aí. Aguardem, viu? Tá chegando. Já aconteceu de alguém falar alguma coisa que, tipo assim, repercutiu mal pro convidado e o convidado se voltar contra ti, ficar chateado contigo? Não, convidado não. Não, né? Rolou de quem ele falou, né? E aí eu fui explicar, né? Você conhece o universo do podcast, sabe como é que é e tal. Assistiu o episódio ou só o corte? Ah, porque só vi o videozinho, tal, tal, tal. Tem muito disso, né? Vocês já sofreram isso também, por conta de corte? Já. E não foi nem nós que fizemos. Pois é. A próxima vez eu vou deixar o número do Vitor lá. Que é ele que faz. Liguem pra ele, né? Liga pra ele, fala com ele, ele que faz. Café sem açúcar, é Way ou O?
Cara, é o whey. Mas toma café? Tomo bem pouquinho, depois de uns anos pra cá, não. Que a gente tem uma brincadeira interna aqui sobre o café. É que metade toma com açúcar e metade sem açúcar, né? Ah, tá. Fique à vontade pra vocês aí. Ó, tem um comentário aqui que eu vou destacar. É da Slane. Minha cunhada. É, ela fala, eu sou surda, mas falta legenda. Preciso, né? Precisaria de legenda no YouTube, né? Então é bacana. Não sei se tem essa opção. A gente mas tem a função. Mas você ao vivo tem a função. Mas ao vivo? É. É, tem uma legenda automática quando for gravado. Não. Não, mas isso aí... Ele mandou Libras não, aí, não. Fraco de Libras, fraco de Libras. Tu manja de Libras? Libras, fraco. Tá, eu só sei do Naruto. Mandei aqui pra ela ver se ela sabe meu nome aí, se ela consegue identificar. Tiagão, acho que o tempo tá massa, foi massa da gente trocar esse papo aí. Passa que a gente nem vê, né? Pra galera assistir, né, cara? Testado pra assistir. Galera interage. Normalmente os episódios lá duram quanto tempo? É isso. Essa faixa de 2 horinhas, uma hora e meia. Massa, massa. Acho que deu pra trocar ideia demais, cara. Deu pra gente aproximar mais ainda aí demais. Os nossos podcasts, né, cara? Sim. Que a gente continue agregando valor aí pra galera, que a gente mantenha essa constância, que a gente continue essa parceria também, assim como você se disponibilizou aí, a gente também aqui tá sempre à disposição também pra o que puder ajudar. Nossa intenção, como a gente sempre fala aqui, não é competir, mas fazer com que esse universo ele cresça. E para nós é muito prazeroso ter você aqui, ter você aí como parceiro do Acast também, o Vitão aí, o que vocês precisarem, nós estamos à disposição. Cara, valeu, eu que só tenho a agradecer a todos vocês aí desde o início. Vocês fazem parte do nosso começo, né, do nosso início também. E desejo muito sucesso, parabéns, vocês estão no caminho certo. E aguardo vocês lá no Tutscast, só não vale morrer. Não vale morrer, não vale explodir. Manda essa capa antes aí, né? Pra gente fazer a avaliação. Só divulga na hora. É isso aí. Um grande abraço pra todo mundo. Não morrer, é importante. Um grande abraço pra todo mundo de Tutóia, de Parnaíba, que nos assiste. E é isso. Um beijo pra esposa e pra todo mundo. Valeu. Sigam aí, viu, galera? Tutscast, tanto no Instagram, no YouTube também. Inscrevam-se aí nos canais. Ó. O André falou do teu comentário. Falei aqui. Massa. Ah, Sandra. Pessoal, agradecer a todo mundo que esteve com a gente até aqui. Esse foi o nosso episódio número 60. E até o próximo. Tamo junto. E é só o começo.